lá, gente. Hoje está todo mundo com a tabelinha aí? Nós vamos falar sobre indústria e urbanização, tá? São dois temas que estão interligados. A gente sabe que é o processo de industrialização que gera também o processo de urbanização. Então, por isso a gente vai ver esses dois temas juntos, ok? Vamos começar, então. A princípio, hoje, a gente vai ficar só com as provas, que são muitas questões. Aí, se der, a gente faz um pouquinho do simulado. Mas eu não garanto, não, para a gente poder resolver legal isso daqui. Então, vamos começar com a prova de 2012 para 2013. Aqui está constando que é o item 18. Para quem tem a mesma apostila que eu, né, das 11 provas anteriores, vai ser a página 9. 2012, 2013. O quê? O que tá fresquinho? Tá fresquinho. Então vamos lá, gente. Pra que, você tá com a prova, né? Luciana, qual que é o item na sua prova? O item é 18. Então, vamos lá. A urbanização brasileira diferencia-se em vários aspectos da urbanização dos países centrais. Analise as afirmativas abaixo, colocando entre parênteses a letra V ou a letra F. A seguir, assinale a alternativa que apresenta a sequência correta. Vamos lá, o primeiro. No Brasil, o setor secundário ultrapassou rapidamente o setor terciário. E aí, a gente pode afirmar isso, gente? Não podemos, ok? Até porque, para que vale a produção no setor secundário? Principalmente, não apenas. Mas principalmente para abastecer o setor terciário, muito bem, né? Principalmente quando a gente está falando aí das indústrias de bem duráveis, né? Não duráveis, de semiduráveis. Ok, então, falso item. Vamos para o próximo. Nos países centrais, o campo se transformou ao mesmo tempo em que a cidade? Olha, eu acho que a gente pode afirmar que esse item é correto sim, viu? A dinâmica, ela é bem diferente da dinâmica brasileira. Então, sim, no caso dos países centrais, a gente pode afirmar que sim, tá? A gente também tem que pensar no que o item está pedindo, né? Nesse caso, se diferencia sim, porque o item fala, né? A urbanização brasileira diferencia-se em vários aspectos da urbanização dos países centrais. Uma das diferenças é que nos países centrais aconteceu aí dessa maneira. Então, verdade. Próximo. Nos países centrais, as cidades foram espaços de lutas intensas de movimentos sociais. Teve esses movimentos sociais, gente? Essas lutas intensas? Não, ok? O item está falso, senão é uma verdade. Próximo. A modernização do campo brasileiro antecedeu a industrialização? E aí, o que vem primeiro, gente? A modernização do campo ou a industrialização? A industrialização, né, gente? O que a gente tem? Primeiramente, um campo precário que faz com que as pessoas migrem para onde? Para as cidades. E com o desenvolvimento da cidade, que também é um desenvolvimento industrial, que está interligado, né? Começa a ter, então, uma modernização da agricultura, ok? Uma agricultura cada vez mais industrializada, tá? As agroindústrias, a gente não tem isso? Beleza. Gente, esse negócio está no meu olho. Então, tá falso. Qual que vai ser a nossa, o nosso item aqui? B, né? B, ok. Próximo item, qual vai ser? Prova 2010-2011, vai ser o item 22. Para quem tem a mesma apostila que eu, é na página 27. Chegaram aí? 2010-2011.
item 22. Ok. Considera-se característica histórica da urbanização brasileira? A. Um processo que se ampara na teoria das localidades centrais? É uma característica da urbanização brasileira? Não, né, gente? Gente, o que é a teoria das localidades centrais? Vocês já aprenderam? Aqui não tem que ficar marcando, não, né, ordem FVSP. Gente, tem um livro chamado Os Novos Rumos da Geografia Brasileira, em que ele vai trazer essa teoria das localidades centrais. Basicamente, o que a gente pode definir com isso é onde a gente tem zonas, mais muitas zonas, em que se estabelece, em que possuem algum tipo de centralidade, de poder. O poder ele acaba sendo descentralizado, porque ele tem muitas localidades centrais. O poder ele está distribuído em localidades centrais. No caso do Brasil, a gente tem uma localidade central, qual que é? Basicamente, São Paulo, com essa megalópole que está se formando. São Paulo, Rio de Janeiro, via Vale do Paraíba. Não é verdade? Beleza? Então, o que, que ele pergunta aí? Um processo que se ampara na teoria das localidades centrais? Não, está errado, viu, gente? Está falso. Próximo. Cidades interioranas que nasceram a partir de necessidades administrativas. Aconteceu isso no Brasil, gente? Cidades do interior que surgiram por essa necessidade? Não, né? Administrativa, não. Mas cidades que foram se formando por causa do avanço da agricultura. Aí sim a gente pode falar. C. Aglomerações que sempre se basearam na exploração de matas e florestas. Olha aí, gente, esse item é muito interessante. Ele quase me pegou agora. Aglomeração que sempre se baseou na exploração de matas e florestas. Significa que se há exploração, você usa aquele meio explorado por algum fim econômico, não é isso? Todas as cidades se formaram com esse objetivo? De uso das matas para renda? Não. Mas foi, na verdade, se basearam na destruição de matas e florestas. Aí você pode dizer, né? Agora, na exploração, não necessariamente. Simplesmente tiravam as árvores para poder dar espaço para o cimento, para a casa, para os prédios, para as edificações. Não necessariamente exploração, entenderam isso? Beleza? D. Cidades que se voltavam muito mais para o exterior do que para o território nacional. Ah, beleza, né, gente? A característica aí da nossa indústria agroexportadora, não, da nossa indústria exportadora, né? Industrialização, então sim, tá certinho. Cidades que se voltam muito mais para o exterior do que para o território nacional. E hoje em dia, até nas questões da informação, né? As grandes cidades do Brasil, no quesito informacional, hoje em dia, tem se voltado para os modelos de vida internacionais, americanos, alguns modelos de vida europeu. As coisas que a gente consome, né, são produzidas por multinacionais, transnacionais, né? É um modelo de vida bem voltado para o exterior. Última aí. Localizações que buscaram a integração nacional como forma de defesa do território? Não, né, gente? Essa integração nacional aí a gente ainda está buscando, né? Então, letra B. Qual que vai ser a próxima prova aí? Vocês estão com a tabelinha aí? Não? Já é o próximo item. Não, é 2010-2011. Não, estou dando errado. É o item 29, né? Nessa mesma prova, o item 29. A nossa disciplina não está vindo no meu olho? Está me incomodando. Sério, não estou conseguindo arrumar. Gente, ficou melhor? Laura, ele está entrando no meu olho. Ó, ficou? Não sobe. Não posso adiantar isso, é o cabeça. Tá, vai. Subiu. Olha aí. O que eu faço, Laura? Seguro com a boca. Oi? Dessa daqui? Ah! Gente, pessoa inteligente é outra coisa. O som tá saindo bom? Cadê ele, gente?
Calma. Pessoal, em casa, eu vou parar o som rapidinho só pra gente resolver isso aqui. Então vamos lá, gente. Item 29. Descobrimos qual que é o problema, viu, gente? É meu cabelo. Ele pesa em cima do negócio e o negócio mexe. Mas vamos lá. As metrópoles e grandes cidades brasileiras apresentam um grande déficit de habitação. Assinale a alternativa que pode ser considerada a causa desse déficit. A. A desarticulação entre os entes federativos. Gente, é essa desarticulação que gera esse problema de moradia nas cidades? Não é, né, gente? O problema ele é muito maior. Qual que é o problema exatamente que vocês acham? Ó, vocês não estão estudando geografia, vocês não estão no cursinho. É pelo que vocês sabem do cotidiano, da vida. Qual que é o grande problema de moradia no Brasil? Qual que é o problema base, fundamental? A concentração de renda. Não é isso, gente? A concentração de renda é que gera esse problema. A gente tem grandes espaços de terra para pequenos grupos e pequenos espaços para grupos imensos, né? Vamos continuar aí. Então, não é essa desarticulação. Mesmo que fosse mais articulado, se esse problema do capital persistisse, a gente continuaria tendo esse panorama nas metrópoles e grandes cidades. B. A carência de planejamento urbano integrado. Olha, de fato, isso não existe. Mas se existisse também, não sei se resolveria o problema. Agora, C. A natureza monopolista do mercado do solo urbano. Aí pode ser. A gente tem um solo urbano que é monopolizado por pequenos grupos, né? Beleza, eu acho que é essa. Vamos continuar. A falta de espaço físico devido ao grande contingente de pessoas. Gente, espaço tem, ok? O que não tem é uma boa distribuição do espaço. E é a ausência de título fundiário nas camadas mais pobres da população. Não, esse não é exatamente o problema, embora esse problema existe. Existe, mas é a causa do que ele está perguntando? Não. É isso que vocês têm que tomar cuidado, gente, em muita questão das FESEX. Por quê? O que acontece é que eles colocam itens que são verdadeiros, mas que não respondem ao pedido da questão. Vocês têm que ter cuidado com isso, ok? Agora vamos para a próxima aí. 2008 a 2009, item 32. Vamos ver, para quem tem aqui essa mesma apostila que eu, é a página 48. É a apostila de 11 provas. Não é a comentada. Ok. Abriram aí? Sobre o processo recente da urbanização brasileira, ocorrido na década de 90 do século passado, assinale a alternativa correta. Aumentou, está falando da década de 90, ok? Aumentou o número de imigrantes do campo para as metrópoles. Não, o que vem acontecendo... Na década de 90 teve esse aumento, gente? Não, esse aumento é lá para trás, né? Quando a gente teve um grande contingente de êxodo rural. Agora não, a gente está tendo uma estabilização. Bem menor, não teve esse aumento. E o que a gente também tem verificado hoje é que muitas pessoas têm ido para as zonas... para construir pequenas cidades ou cidades médias próximas às zonas agrícolas. A gente tem aqui no estado de Goiás, Rio Verde, Jataí, são cidades que cresceram, que se desenvolveram por causa da agricultura. E elas giram em torno disso. A funcionalidade da cidade é basicamente em função da agricultura. Até a cultura, né? Você vê muita gente se vestindo de maneira mais tradicional do campo, né? Canções, tudo, acaba se articulando dentro do perímetro urbano. Então, errado. B. As metrópoles regionais, pelas relações nacionais que passam a estabelecer, tenderam a mudar a sua qualificação? Olha, gente. Eu acho que isso está certo. Porque a gente tem, inclusive, a gente vai ver... Eu não sei se é na prova ou se é no simulado. Aí já vem uma questão que a gente fala, por exemplo, de São Paulo, que ele muda, né, a sua característica e passa a ser uma cidade chamada cidade informacional.
uma cidade onde a gente tem as informações, as relações de informação completamente estabelecidas, né? Então, as pessoas dialogam com muita facilidade em todos os meios de comunicação e a gente tem um processo de virtualização muito grande, né? O uso dos meios virtuais de comunicação. Então, eu acho que isso pode ser certo. Qual é o gabarito, gente? Olha pra mim. Não, vamos terminar aí, a gente olha, né? Ah, é B? Tá. Então, vamos lá. Outra, a C. O crescente retorno da população da cidade para o campo inverteu a tendência observada nos períodos anteriores? Houve, na década de 90, esse retorno da população da cidade para o campo, gente? Não é bem assim, tá? Embora tenham muitas pessoas que invistam na agricultura, elas vivem na cidade, ok? Não passam a viver no campo, com a cultura do campo. D. As metrópoles e as cidades médias tiveram uma estagnação no crescimento populacional, enquanto as pequenas cidades passaram por acelerado crescimento demográfico? Quero que vocês me respondam essa, gente. E aí? Não, por quê? Beleza! Gente, as cidades médias não podem ser equiparadas aí às metrópoles. As metrópoles tiveram uma diminuição da taxa de crescimento populacional. Não tiveram? Mas as cidades médias não, são aquelas que estão crescendo, aumentando a população. Então, quem lê esse item aí passa despercebido por cidades médias, erra. É, a região norte apresentou-se como a única que registrou aumento da população rural? Olha, isso até poderia estar certo, tá? Mas eu acredito que não está. Eu acredito que isso é uma coisa que aconteceu na região norte, mais ali para a década, início da década de 80, meados da década de 80, não na década de 90. Porque a gente tem que se ater à temporalidade que está colocando aqui no item. Então, acho que na década de 90 já vem ocorrendo um outro processo na região norte, de aumento mesmo das áreas urbanas. Ok? Beleza, gente? Então, vai ser a letra B. Qualquer coisa pode perguntar. Qual que vai ser a próxima? 2007, 2008, também item 32. Vamos lá. Para quem tem a mesma apostila que eu, vai ser a página 61. Vamos lá. Analise as afirmativas. Começa assim. Analise as afirmativas abaixo acerca do processo de urbanização no Brasil. E a seguir, assinale a alternativa correta. 1. A partir da década de 50 do século passado, estabeleceu-se uma tendência à aglomeração da população em cidades com mais de 20 mil habitantes, conduzindo a um processo de urbanização concentrada e posterior metropolização. Beleza, gente. A partir da década de 50, a gente vai ter esse avanço do êxodo rural, que vai fazer com que as pessoas se estabeleçam, se aglomerem em algumas cidades. E esse processo de urbanização que foi se desenvolvendo gerou a metropolização que a gente verifica hoje. Então, verdadeiro aí o primeiro. Ah, não dá para anotar assim, né? Porque é 1, 2 e 3, senão vai confundir na resposta. 2. As regiões metropolitanas criadas em 1972, foi criada nesse ano? E aí? É 1972 ou 1973, gente? Mas é bom saber, viu? Eu acho que eles assinaram e aí começou a funcionar em 1973. Vou ficar devendo essa exatidão para vocês. Confirmem em casa. Mas vamos ver aí o item. Vamos ver se a gente consegue, de repente, negar ele. Então, criadas em 72, tem no Brasil do século XXI grande importância administrativa, mas pequena atratividade demográfica. Opa! Gente, regiões metropolitanas têm pequena atratividade demográfica? Não. Justamente é quando você tem cidades que passam a se desenvolver, crescer e se aproximar tanto, o perímetro urbano vai se aproximando, que elas acabam se tornando uma região metropolitana. E como é que uma cidade se desenvolve, gente? Cresce, se expande. Um dos motivos é o aumento da população, tá? Então, o conceito de região metropolitana sugere que esteja havendo aí um avanço demográfico. Aí está falando aqui que é responsável por percentuais inferiores a 20% da população nacional. Não.
as regiões metropolitanas todas reunidas. Hoje no Brasil são, acho que são umas 50 e tantas, 56, eu acho, mais ou menos. São 56. É, elas concentram a maior parte da população. Tá? Beleza. Ok? Todo mundo entende que é a região metropolitana. Tá tranquilo? Inicialmente, quando foi criado esse conceito aí na década de 70, gente, nós tínhamos apenas 9 regiões metropolitanas. Todo mundo sabe quais são? Ninguém sabe quais são? A gente vai ter São Paulo, dá pra gente chutar. Vamos tentar junto. São Paulo, Rio de Janeiro. Qual mais? Vamos aqui primeiro por região, então. No Sudeste, só São Paulo e Rio de Janeiro? BH também, né, gente? Ó, nós temos aí, desde muito tempo, o eixo do café, que é Rio de Janeiro, São Paulo, BH. Né? Então, BH já aí, bem desenvolvida. A região metropolitana de BH era muito grande hoje. Você tem várias cidades já ali em processo de conurbação. No Sul, Porto Alegre, como é que eu escrevo? Vou escrever Poa, né? Escreve. Porto Alegre e... Como é que eu vou escrever, menino? Vou escrever Curitiba, sei lá. Melhor escrever Curitiba, né? Mas tá bom. É, beleza, aqui a gente já tem quanto? 5, né? Vamos pro Norte. Norte. Belém, né? Só Belém. Vamos pro Nordeste que a gente confirma. No Nordeste a gente tem Fortaleza, né? Com certeza. Recife e Salvador, com certeza, né, gente? Mais nenhuma no Nordeste. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza. No Norte é só Belém também, ok? Nós temos aí, inicialmente, 9 regiões metropolitanas. Hoje nós temos 56, tá? Muitas regiões. Antigamente, as regiões metropolitanas, elas eram decididas, elas eram, como é que se diz, delimitadas pela federação, tá? Era por lei federal. Hoje em dia é por lei estadual, tá? Isso é muito importante vocês também saberem que houve essa mudança. Por isso também um aumento crescente das regiões metropolitanas, que agora é o próprio estado que define se tem ou não. Então isso acabou aumentando. Algumas regiões que são claramente assim, não precisava ser uma região metropolitana são. Beleza? Vamos lá então. É o 2, não, é o 3, né? Então ficou falso aí. O processo de desmetropolização em curso no Brasil reflete a busca por qualidade de vida nas pequenas cidades e leva a um decréscimo demográfico nas metrópoles. E aí? Está acontecendo um decréscimo demográfico, gente? Essa questão é um pega. Não é um decréscimo demográfico. O que está acontecendo é que está diminuindo a migração das pessoas de determinada cidade para essas zonas, essas metrópoles, ok? Por isso uma desmetropolização, mas não está tendo um decréscimo. Então, falso também. Isso nos dá, então, a letra A. Beleza. Vamos seguir. Qual que é a próxima aí? É 2007, 2000... Ah, é a mesma prova, gente? Não, 2007. Ah, tá, mas é o item 38, tá, gente? É porque eu escrevi errado. É a mesma prova, só que é o item 38. Eu corrigi ali depois, que eu digitei errado. Vamos lá. Ai, questão de complete, eu não gosto. Mas vamos lá. Complete as lacunas abaixo e assinale a alternativa que dá sentido correto ao parágrafo. O fato urbano, medidas as variações espaço-temporais, remonta ao início da colonização portuguesa, quando as cidades e vilas, vamos lá ver as opções, interiores. Gente, ele está falando da colonização portuguesa. A gente pode falar de cidades interiores? Não, né? Amazônicas? Não. Litorânea, sim, né? Sertanejas? Sertaneja é a mesma coisa que interior. Não. E Atlântica pode, né? Isso já nos deu aí só a letra C ou a letra E, né? Vamos seguir. Tinham função estratégica na ocupação e uso do território. Ao longo do século XV, XVII, XVIII, a centralidade das cidades, quais são as opções? Ou mineiras ou agrárias? São das cidades mineiras, sim, porque a gente tem o
os bandeirantes, né? Mas eu acho que a gente não precisa negar a agrária ainda não. Será que a gente já pode negar? Vamos continuar. Se concretizou determinando nova lógica espacial para a colônia portuguesa nas Américas. Vivia-se no conjunto do território, ou pequena ou pequena. Beleza, então é tranquilo, né, gente? Vai ser pequena. Um território pequeno é a integração entre centros urbanos, concretizando-se no século XX o estabelecimento de uma rede e hierarquia urbana nacional com expansão das... Ah, gente, tem que ser rodovia. Matou. Então é a letra C. Essa ferrovia aí já foi desenvolvida em algum momento no Brasil, gente? Não, né? É muito raro efeito, né? Em poucos lugares, não é consolidada, né? Aí quando ele falou estabelecimento de uma rede e hierarquia urbana com a expansão, só podia ser das rodovias, né? Que as ferrovias não geraram todo esse impacto. Bem que deveria, né, gente? Seria melhor se nós tivéssemos uma rede ferroviária mais desenvolvida. Seria mais seguro. Ok, agora nós vamos para qual prova? 2006 a 2007, não é isso? Nós vamos ter dois itens, 42 e 44. Gente, urbanização cai na prova de vocês? Não cai não, viu, gente? Despenca. É muito, ok? Pelo que eu observei e estudei da prova de vocês, urbanização é muito presente. Deem atenção a isso. Oi? Não, mas essa era 38, porque a gente estava anotado errado. Deixa eu ver. Não, a 28 não tem, não. É porque eu anotei 28, mas é 38, eu digitei errado. Ah, para quem está aqui com a minha apostila, gente, vai ser a página 74 e 75. Vamos lá na 42, então? Vamos lá. A metropolização brasileira se dá como involução. O dito processo de involução metropolitana significa... O que é essa involução? Está justamente relacionada nessa essa desindustrialização dessas áreas metropolitanas. Essas deseconomias de... Como é que chama? Aglomeração. É esse processo que tem acontecido aí, principalmente em São Paulo. Vamos lá. A. Então, ele está perguntando, né? O dito processo de involução metropolitana significa A. Diminuição da mancha urbana das metrópoles brasileiras em razão da dispersão espacial das classes médias. Não, gente. Não. As classes médias continuam colocadas nas zonas mais caras, as zonas mais desenvolvidas. E não está tendo essa diminuição da mancha urbana, não. Não é esse o processo, tá? Ele vai te induzir ao erro com a ideia de involução. Quem nunca ouviu falar no tema vai achar que é verdade. Mas não está diminuindo a mancha urbana. Ela só não está aumentando como antigamente. B. O aumento da pobreza nas metrópoles brasileiras como resultado da escassez de investimentos públicos em infraestrutura. Não tem relação, né, gente? Não... Ó, isso está errado? Essa falta de infraestrutura, ela existe? Existe, mas isso tem a ver com o que está pedindo no item? Não, gente, eu já percebi que a prova de vocês faz muito isso, tá? Eu não sou assim como o professor Adriano, a pessoa que participou da banca e tudo, ele tem muito mais conhecimento. Mas pelo que eu venho estudando na prova de vocês, vocês têm que ter muito cuidado com o enunciado. Entender bem o que é o enunciado e seguir por ele. Se estiver esquecendo ao longo dos itens, lê de novo o enunciado, tá? Vamos lá, C. Redução do número de municípios componentes das regiões metropolitanas, visando a otimização das políticas públicas? Não, né, gente? O que tem acontecido é um aumento dessas regiões metropolitanas. Tá falso. D. Aumento de contingentes populacionais sem qualificação educacional ou profissional nas metrópoles brasileiras? Não, né, gente? As metrópoles são zonas que têm, na verdade, exigido mão de obra muito qualificada. De qualquer maneira, não tem a ver com o enunciado da questão. E. Diminuição da circulação de capitais e a consequente redução do crescimento econômico das metrópoles em relação ao território como um todo? Beleza. Se a gente tem um desenvolvimento da economia em outras zonas do Brasil,
as taxas das metrópoles em relação ao território nacional está diminuindo? Está diminuindo, ok? Então, em relação ao território nacional, tem diminuído? Sim, beleza. Então, a gente tem a letra E. Um item redondinho, um item para estudo, né? Vamos lá, 44, na próxima página aí, vem a página. Sobre a organização interna das cidades brasileiras, analise as afirmativas abaixo, colocando entre parênteses a letra V ou a letra S. Assinale a alternativa que apresenta a sequência correta. Primeira aí. As carências de serviço geram especulação pela valorização diferencial das diferentes áreas do território urbano. Diferencial das diferentes. Ficou muito bonito, não, né? Então, sobre a organização interna das cidades brasileiras, a gente pode falar isso? Que as carências de serviço geram especulação pela valorização diferencial? Beleza, né? A gente tem muito mais serviço nas zonas mais caras, nas zonas mais valorizadas, não é verdade? Você não encontra mais acesso a tudo? A lazer, alimentação, tudo, né? Os lugares de residência obedecem uma lógica especulativa, posto que as pessoas abonadas alojam-se onde haja maior conveniência, segundo os cânones de cada momento, incluindo-se a moda. Belezinha, né, gente? Mais ou menos o nosso caso aqui, né? Todos nós estamos inclusos aí nessa galera, não estamos, gente? A gente muda para um lugar de acordo com a moda, não é? Não é isso? Não precisa chorar também, não, gente. É isso, quanto sofrimento. Vamos lá. As atividades mais dinâmicas se instalam nas áreas mais privilegiadas? Beleza. Onde você tem mais dinamismo de informação, de meio de comunicação geral, de meio de transporte, de acesso a tudo, são as zonas mais privilegiadas. O tamanho das grandes cidades brasileiras tem relação direta com o fenômeno da especulação? Beleza. Gente, ó, essa questão inteira é para estudo. Marquem aí, ó, bolinha, para vocês lerem para a prova. Letra C, né? Ok. Tá tranquilo as questões de urbanização até agora, gente? Ó, essa 2005-2006 eu risquei aqui. Eu não sei se é porque ela foi anulada, mas por algum motivo eu risquei. Oi, diga. Calma aí, vamos ver aí qual que foi a pergunta. O que que é? Peço a pessoa perguntar melhor, por que de forma relativa? Na 42 não fala isso, fala, gente. Deixa eu pensar aqui. Fala diminuição da circulação de capitais e a consequente redução do crescimento econômico das metrópoles em relação... Ah, será que ele foi relativa? Ele confundiu. Eu disse em relação, né? Quando você coloca a análise, se você tem uma diminuição da circulação de capitais dentro da metrópole, é porque ela está começando a se expandir para outros territórios de desenvolvimento econômico. Então, aquele contingente, aquele valor da metrópole diminui em relação ao território como um todo, porque a gente já está tendo uma desindustrialização das zonas mais ricas. Acho que não é relativo, é em relação. Mas se tiver mais alguma dúvida, escreve de novo aí que a Laura me passa. Vamos lá, então, gente. Foi anulada, né, Lu? Tá bem? Tá, então, 2004 para 2005, são dois itens, 48 e 49. E 59. Beleza. Para quem está aqui com essa mesma apostila, é a página 108, primeiro aí. Estamos acabando já a urbanização, né? Vamos lá, então. Considere as afirmativas abaixo sobre a rede urbana no Brasil e, em seguida, marque a alternativa correta. 1. As grandes metrópoles brasileiras sofrem do efeito drenagem provocado pelas suas periferias, que polarizam capitais e recursos desses centros. Olha só, gente, quem polariza são as periferias?
quem polarizam são os centros, ok? Não as periferias. Os centros são os polos e que, por fim, polarizam, ok? Então, não, tá errado. 2. É um peguinho aí, porque dependendo da forma como você lê, dá a impressão de que está sendo produzido ali no centro e drenando pelas periferias, mas não é bem assim. A lógica não é essa, territorial, né? Você tem aqui um centro produzindo e é pelas periferias que chega, né, nos outros lugares. Não é isso. Muitas vezes a polarização é de centro diretamente para centro, sem passar pelas periferias, ok? Porque são os centros que fazem essa polarização. As periferias geralmente não têm acesso ao que é produzido nos centros e polarizado para outros e outros centros. Vamos lá. 2. Cidades como Salvador e Porto Alegre oferecem às suas populações bens e serviços de consumo muito e menos frequentes. Tá engraçado essa frase também, né? É, meio esquisita. O que ele quer dizer com muito e menos frequentes? Tipo assim, é muito pouco frequente mesmo, é isso que ele está querendo dizer? Será? Bom, Salvador é uma grande cidade? Porto Alegre é uma grande cidade? Nessas grandes cidades a gente consegue encontrar produtos que são menos frequentes em qualquer cidade? Desde assim, por exemplo, a um show. Muitas vezes tem shows que só vão nas cidades grandes e não vão nas cidades pequenas. Ou às vezes não vão em todas as cidades grandes, né? Muita coisa está começando a chegar em Goiânia agora, de show, por exemplo, se a gente estiver falando dessa área cultural, né? Campo Grande é uma cidade, não sei se tem alguém aí do Campo Grande, está começando a se desenvolver mais nisso agora, são capitais, né? Mas a gente pode falar de bens duráveis, bens não duráveis, até bens não duráveis, principalmente. Tem lojas que só tem em cidades maiores? Tem. Mas a gente também não precisa nem falar disso, não. Porque, na verdade, eu não poderia... Eu até ia dar um exemplo agora que eu não posso dar. Que eu ia falar do McDonald's. Só que o McDonald's, pelo que eu estou entendendo aqui do item, ele está falando de produtos mais sofisticados, né? Que são mais raros, vamos dizer assim, né? São muito pouco frequentes. Então, o McDonald's não seria um exemplo. Eu só ia falar do McDonald's porque tem muitas capitais, algumas capitais brasileiras que não possuem. Não sei se eu falei isso para vocês na aula passada, mas até pouco tempo o Rio Branco não tinha também. E aí abriu um shopping lá, abriu um McDonald's. Não, então ele está falando mais de produtos sofisticados. Nesse caso, acho que Salvador e Porto Alegre, acho que estaria certo. Porque sim, são duas grandes cidades, cidades antigas, e que oferecem esses serviços e bens que são, na verdade, pouco frequentes em outras cidades. Se é isso que ele está querendo dizer com muito e menos frequentes, porque eu não gostei desse português, tá? Tá estranho, tá, gente? Se for isso, o item está certo, mas vamos continuar lendo. 3. Os grandes centros brasileiros, como São Paulo e Rio de Janeiro, possuem bens e serviços de consumo raro? Agora ele foi claro, né? Possuem, né, gente? Bens e serviços, tá? O serviço, meu atendimento, você consegue encontrar no Rio de Janeiro spa para cachorro. Isso é uma coisa comum? Spa para cachorro? Não é, né? Você consegue encontrar, inclusive, spa para bebês. Isso é uma coisa comum? Em todas as cidades, não. São serviços especializados, são serviços raros que você só encontra nas grandes cidades. E bens também, né? Vamos lá, 4. Ah, não, olha só que interessante que tem no Rio de Janeiro também. Lá no Rio de Janeiro tem um cinema no New York City Center, que é um shopping, e que agora, eu não sei se é no do lado ou se é dentro do New York, mas é ali, naquela zona da Barra da Tijuca. Onde você paga, assim, tipo, R$50, eu acho que 50 é mais barato, eu não sei se tô falando besteira, porque eu não fui, tá, gente? Eu não quis, tá? Eu poderia, mas eu não quis. É, que você vai no cinema e aí eles servem champanhe, aí se você pagar mais caro, a cadeira, ela deita toda e aí são poucas pessoas no cinema. Vai ver o mesmo filme, mas ele não vai precisar se misturar com a ralé, entendeu? É VIP, tem lanchinho e tal. Isso você encontra, gente? Nem aqui em Brasília você encontra, que já tem uma elite, mas vai chegar. Esse negócio aí vai virar moda, vai chegar, porque Brasília as coisas são raras. Mas então são serviços raros, né? Beleza, verdadeiro. 4. A presença na órbita da metrópole regional de centros sub-regionais e locais espacialmente hierarquizados é maior no norte do Brasil? Não, né, gente? Centros sub-regionais e locais espacialmente hierarquizados, essa hierarquia
subregional e local, no norte ela não é tão evidenciada, tá? Tá errado. E essa órbita da metrópole regional, né? Que metrópole regional é essa também que a gente pode ver com tanta facilidade, né, na região norte? Temos que refletir sobre isso, né? Então, não, o item está errado. Vamos ver, qual foi o primeiro que a gente ficou na dúvida aí? Foi o 2, né? Mas então a gente sabe com certeza que o primeiro é falso, o terceiro é verdadeiro e o quarto é falso. A gente tem que encontrar os verdadeiros, né? Pode ser... não pode ser A, porque 1 está errado. Não pode ser B, porque 1 está errado. Não pode ser C, porque 1 está errado. A, B pode ser? O 3 está certo. O E não pode ser, porque a 4 está errada. Ah, então, gente, o 2 está certo. Mas é a letra D. Vocês entenderam meu raciocínio? Acompanharam aí? Vai ser a letra D, então. Então, é isso que ele quis dizer no item 2, tá, gente? Tipos raros, tipos sofisticados. Então, resposta, letra D. Vamos para... Diga. Me explica melhor. É, então, é isso que eu estou entendendo. Ela está querendo dizer, pessoal de casa que não escutou, que realmente essa afirmação com consumo muito e menos frequente seria basicamente o que falou no 3, né? Consumo raro. Eu também estou apostando nisso, porque aí ele fica certo, o item fica certo. É bem confusa. Beleza, então agora a gente vai para a página 111, mas é a mesma prova, não é isso, gente? É uma prova grande, né? E é o item 54? Né? Começa aqui no finalzinho. Vamos lá. A frequência com que levas de famílias, como a dos versos... Ah, gente, são aqueles versos que a gente já leu muito tempo atrás. Fala da seca do Nordeste, meu Deus, vamos para São Paulo, né? Tá falando aí de um êxodo rural. No item 58 acima aí, a gente marcou êxodo rural. É, a frequência com que levas de famílias, como a dos versos, deixaram suas regiões de origem em função das condições precárias de sobrevivência no meio rural, consolidam fenômenos como a metropolização. A gente até falou disso agora há pouco, né? Esse êxodo rural, gente, aí eu apaguei aqui, né? O pessoal foi saindo do campo, indo para a cidade, chegando na cidade, essas cidades foram ficando cada vez maiores e maiores e maiores e maiores. E o que a gente tem a formação de? Metrópolis. Então tá certinho isso aí. Pode ser, não, mas vamos terminar de ler, né? Metropolização tá certinho. Uma vez que o destino preferido é a grande metrópole como São Paulo, pois oferece possibilidade de inserção econômica e pela qual a família em questão está disposta a viver ou morrer? Na música ele fala mais ou menos isso. É, gente, me parece que está totalmente certo. São Paulo foi um dos grandes focos aí nesse movimento de êxodo rural. Vamos ver, B, conurbação, gente, tem alguma coisa a ver com êxodo rural? Ó, vamos ler a explicação. Pois com a saída das famílias do campo, carregam consigo uma cultura rural que aproxima cada vez mais as cidades do campo. Conurbação tem alguma coisa a ver com aproximação de cidade-campo? Não, são cidades, perímetros urbanos que vão se desenvolvendo, encostando com outros perímetros urbanos, tá? E aí vai conurbano, então tá errado. C, desconcentração fundiária no campo? Não, nem tem a ver com isso, tá, gente? Continua, foi a concentração fundiária no campo que gerou o êxodo rural? Foi, não, mas também é um dos motivos. Integração nacional, gente, cadê essa integração? Nem adianta continuar lendo, porque não tem nada a ver. Desconcentração produtiva gerou esse êxodo rural? Pois ao sair de uma região dominada por oligopólios, o migrante vai promover o crescimento integrado do país, gente? Errado. Então a gente tem a letra A. Beleza, ficou fácil essa, não ficou, gente? Qual que é a próxima prova que a gente vai? 2003, 2004 também tem dois itens, né? Olha como a urbanização cai, gente. 56, 58. É verdade. Ainda bem que diminuiu, né? 56, 58.
Para quem está com a apostila mesma que a minha, vai ser a página 120. As duas estão na mesma página. Vamos lá, 50 e... É 56, né? 56. Em 2001, eram legalmente reconhecidas 21 regiões metropolitanas no Brasil. Sobre estas, é correto afirmar que todas apresentam uma expansão horizontal e, consequentemente, conturbação... Hã? Será que digitou errado? É? Então tá, vamos ler conturbação, né? Consequente conturbação com outras regiões metropolitanas, por exemplo, do Rio de Janeiro e São Paulo. Gente, vem cá. Porque se for conturbação, tá certo. E se for conturbação, tá errado, né? Uma expansão horizontal, porque elas vão se desenvolvendo em termos de... É, a expansão vertical é principalmente essa. Prédios, cidades ficando altamente verticalizadas. A expansão horizontal é quando o perímetro dela vai se tornando cada vez mais... Eu ia falar mais grande, gente. Não vai rolar. Maior, né? Então, aí você vai, ó, aumenta. Isso acaba se desenvolvendo de maneira horizontal. Né? E aí, à medida que várias vão se desenvolvendo, elas acabam conupando. Né? Mas e aí? Vamos continuar lendo. Entendeu? Entendeu, Sam? Pode falar, se tiver com dúvida. Entendi. A sua pergunta é, será que todas... Olha, essa é a nossa crítica, né, à questão das regiões metropolitanas hoje em dia, né, que não são totalmente interligadas, são consideradas regiões metropolitanas. Mas a ideia é que uma região metropolitana apresenta essa conurbação, sim. A ideia é essa. Mas vamos continuar. Vamos ver. B. Polarizam o país inteiro e estão diretamente ligadas aos fluxos mundiais. Gente, o Brasil inteiro é polarizado? O que eu expliquei para vocês aqui? Não. E quando se trata de Brasil, a gente, aqui eu pensei, ó, a cidade e a centralidade, o município, né, e a centralidade do município. Mas se a gente for pensar no caso do Brasil, quais são as polaridades que a gente tem aqui? Vem cá, gente, isso aí era para ser o Rio de Janeiro, só que o Rio de Janeiro fica no litoral, né? Vamos arrumar aqui. Rio de Janeiro e São Paulo. São os grandes polos que a gente pode falar hoje aí, tá? Embora a gente tenha outros focos. Então, tá errado. C. São administrados por conselho consultivo e deliberativo, centralizando as decisões no prefeito do município, sede. Ó, gente, as regiões metropolitanas, ele tá dando a impressão aqui que você forma uma região metropolitana e aí começa a decidir como se fosse um bloco econômico, tá? Não tem essa personalidade jurídica, ok? Não tem isso. É, continua sendo a decisão por cada município. Cada município toma as suas decisões. Então, a gente tem uma região em termos de expansão territorial e tal, mas isso não influencia a questão da autonomia municipal, da autonomia estatal e tal. Então, não, está errado. D. A dissociação entre os poderes estadual e municipal favorece a administração dos recursos provenientes da arrecadação dos impostos? Dissociação entre o poder estadual e municipal, gente? Não. Existe uma hierarquia aí, né? O poder municipal... Né, é, sob, né, abaixo aí do poder estadual. Não há essa associação. É, será que há? Vai ser certo, gente? Correspondem a um conjunto de municípios integrados socioeconomicamente a uma cidade central com serviços públicos e infraestruturas comuns. Beleza. Tá certo esse item, gente. É, esse processo de região metropolitana são vários municípios que se integram socioeconomicamente, têm relações, né, a uma cidade central com serviços públicos e infraestruturas comuns. Beleza. Então, tá errado. Ou, quer dizer, tá certo, é isso. E a letra A tá errada. Ou foi digitada errado, ou realmente, como a Luciana falou aqui na sala, não são todas as cidades. Então, alguma coisa negou o item. Tem aí, alguém tem comentado, gente? Na comentada? Ah, tá. Então, beleza. Então, tá digitado errado. Na comentada tá explicando isso. Então, vai ser a letra... É, não tá digitado errado, não. Exatamente. Tá escrito para confundir o candidato. Ok. Não está digitado errado.
com serviços públicos e infraestruturas comuns. O que a gente pode falar de infraestrutura comum? A gente tem redes de transportes que ligam. A gente acaba, por exemplo, se você tem numa região metropolitana, vamos falar de Belo Horizonte, por exemplo, né? A gente tem os melhores hospitais da região metropolitana, como é o exemplo que você deu, em BH. Então, pessoas de Santa Luzia, de Araguaçara, Betim, a gente tem, qual? Contagem, acho que, eu não sei se Lagoa Santa é, região metropolitana, não sei, que acabam usufruindo das mesmas infraestruturas pela proximidade. Além disso, a gente pode falar dos meios de transporte, linhas de comunicação, podemos falar, o que mais, gente, de infraestrutura? Sedes, muitas vezes sedes municipais que ficam dentro da capital. Isso, e aí eles acabam tendo uma infraestrutura comum, porque todo mundo se desloca para aquele centro, para aquela infraestrutura. Então, se todos daquela região metropolitana acabam indo para uma mesma infraestrutura, acaba sendo comum a todos. Entendeu? Se ainda tiver dúvida, pode perguntar. Aí ficou correto, porque o item fala uma cidade central, né? Tá bom. Beleza. Vamos lá, 58, gente. A região do Vale do Paraíba, entre as cidades de São Paulo e Rio de Janeiro, caracteriza-se por ser uma área continuamente urbanizada. A explicação para tal fenômeno é que nessa região ocorre o fenômeno geográfico conhecido por metropolização, conurbação. Pode ser. Ah, eu sou um pouco duvidosa disso, que eu conheço aquela região, gente, e não é totalmente conurbado, não. Você tem muitas zonas vazias até chegar entre Rio de Janeiro e São Paulo. Mas eu vejo que a prova de vocês vai muito nesse caminho, entendeu? Então, a gente tem que jogar conforme a prova, né? C. Para a megalópole, né? Seria a única área no Brasil que poderia formar uma megalópole, né? E dizem que essa megalópole está em formação, né? Por conta disso, mas, bom. Aí a outra opção, rede urbana, terceirização espacial, urbanização. Gente, eu acho que vai ser a letra B. Vocês querem conferir aí para mim no... É a letra B? Então é isso mesmo. Muito, a prova de vocês caminha por aí, mas é claro que essa prova aqui, gente, é de 2003, 2004, né? E a banca sempre muda, não é isso? Então tem que ter cuidado. Mas a gente já vê que, pela bibliografia, vai nesse rumo, né? Então é isso que vocês têm que considerar. É pela bibliografia. Então, ok. Pra terminar então, né, gente? 2002, 2003, item 52. Gente, tá... Vocês me avisam o horário do intervalo? Que eu tô sem relógio. Qual que é a hora que vocês fazem o intervalo? Quanto? Ah, tá. Então tá bom. Aí a gente já começa um pouquinho de industrialização, antes do intervalo, e depois termina a industrialização. Vai ser na página, gente, 131. Tenho 52. É um quadrinho aí. Acerção, razão. Pra você tá na apostila de 10 provas, né? A sua, 34? Vamos lá, então. Tem uma tabelinha aí. Acerção. Ocorre no Brasil um fenômeno paralelo de desmetropolização e de metropolização, pois ao mesmo tempo crescem as cidades grandes e médias. Bem, a gente não tem que analisar isso, né, gente? Tá certo. Aí ele pergunta, por quê? As regiões metropolitanas onde se diversifica e avoluma o trabalho conhecem uma aceleração e aprofundamento de uma série de processos econômicos e sociais. Beleza. Da análise do quadro 1, é correto afirmar que a gente vai ter que analisar se a seção está errada ou está certa. Então, vamos primeiro analisar aí.
Essa assertão, essa definição está correta? Tem ocorrido no Brasil um fenômeno paralelo, ao mesmo tempo uma desmetropolização das metrópoles e uma criação, desenvolvimento de novas metrópoles? Tem acontecido, né? E o motivo é as regiões metropolitanas, onde se diversifica e evolui o trabalho, conhece uma aceleração e aprofundamento de uma série de processos econômicos e sociais? E aí, o que vocês acham? Pois é, você vai dizer que isso é a razão, né? A razão desse fenômeno de desmetropolização e metropolização é que as regiões metropolitanas, onde se diversifica e evolui o trabalho, conhecem uma aceleração e aprofundamento de uma série de processos econômicos e sociais? Se diversifica e evolui o trabalho? A gente não tem uma diminuição do trabalho, não. O trabalho nas regiões metropolitanas tem sido cada vez maior. No entanto, a gente tem tido uma desmetropolização pela busca, guerra dos lugares, né? Guerra fiscal, busca de melhores possibilidades, né? A volume do trabalho, tá. Conhece uma aceleração e aprofundamento de uma série de processos econômicos e sociais? Conhece, mas o negócio é dizer que é a razão, né? Não, mas não sei porque eu tô com a intuição. Vamos lá. Eu acho que a seção está certa, né, gente? Então, pode ser a B, a C, a D. Então, B, a seção correta, a razão correta e a razão justifica a seção? Ah, olha aí, gente. Agora eu estou entendendo o que o item está falando. Então, é uma razão, mas não é para justificar a seção. A gente que tem que definir se justifica ou não. Então, de fato, é uma razão, não é? É uma das razões, mas justifica essa afirmativa da desmetropolização e da metropolização de outras áreas? Não. Então, isso nos levaria a... Vamos ver se tem essa opção. A B diz que justifica. A D. A seção correta, a razão correta, mas a seção não justifica a razão, né? É, mas essa palavra razão deixa a gente, né? E aí, gente, é a D. Quem pode olhar para mim? Você já tem marcado aí? Então, é a D. Beleza. Não, essa questão aí foi frio, hein? Falei, putz. Ok, industrialização. Vamos voltar lá. 2011-2012. Indústria agora. Já vimos clima e vegetação, transporte, território brasileiro, demografia, urbanização e agora vamos para a indústria. Gente, no transporte ficou faltando 4 itens, vocês lembram? Eu não me esqueci, não. Mas eu gostaria que vocês vissem em casa, porque a gente tem muita coisa para fazer daqui para frente. Transporte não tem sido uma coisa tão frequente. Então, são os 4 últimos aí. Se vocês tiverem dúvida, façam em casa e me escrevam na plataforma, que a gente esclarece, tá? Para a gente caminhar nas nossas aulas nos temas mais importantes. Não, globalização ainda vai ser. 23. Pronto. Para quem está com a mesma apostila que eu, vai ser a página 17. Ok. Vamos lá. Em relação à indústria brasileira do século XXI, pode-se afirmar: A. As atividades desenvolvidas nos polos tecnológicos independem dos outros setores da economia? Não, gente, olha, todo polo tecnológico, a gente tem alguns no Brasil, a gente tem um muito fortalecido em São Paulo, né, no estado de São Paulo, que eu acho que é. A cidade é. Ai, não sei o nome agora. Eu vou me lembrar o nome da cidade. Ai, não, é uma cidade mesmo, é de São Paulo, que é um tecnopolo. São José dos Campos. Não é do Rio Preto, não, é São José dos Campos. É um polo, você tem lá a Petrobras, você tem o ITA, se eu não me engano. Você tem as universidades, você tem o INPE, de pesquisas espaciais. Tem uma série de grupos que juntos formam esse polo tecnológico, que depende, sim, tá, de todos os setores da economia no seu estabelecimento. Então, está errado. B.
desenvolveu-se a partir dos investimentos do capital internacional, que investiu em transportes, energia e comunicação. Está falando da indústria do século XXI. Ó, o capital internacional desenvolveu transporte, energia e comunicação? Não, gente, transporte, energia e comunicação em si são de empresas nacionais, capital nacional, ok? Então está errado o item. Como é que o capital internacional vai entrar aí? Principalmente no desenvolvimento de indústrias, né? Não necessariamente nessas áreas. C. O governo federal iniciou a implantação de medidas para descentralizar os investimentos públicos e privados de infraestrutura e investimentos fiscais. Ele iniciou no século XX esse processo de implantação. Olha, lembrem sempre, gente, do enunciado. Ele está falando do século XXI. Ele iniciou no século XX a implantação disso? Não, né, gente? Isso já vinha acontecendo aí no século XX, ok? Errado. D. Houve um forte intervencionismo do Estado como forma de... aí eu já nego o item. Intervencionismo do Estado, gente, no século XXI? Quanto que a gente teve isso no Brasil? Vamos acordar. Quanto? Ministro da Industrialização. Quem que é o grande nome aí que a gente pode falar? Vargas, né? Aquele que efetivamente fez esse grande intervencionismo no estudo. Qual que é o nome da política? Nacionalista. Mas a gente também tem um modelo. Como é que a gente chama? Tipo Fordismo, Toyotismo e tal. Vocês lembram disso? Não? Então vamos falar mais na frente. A gente vai falar de Fordismo, Toyotismo e Keynesianismo. E aí, porque vai chegar um item que aí eu vou falar de tudo, a gente vai lembrar do Getúlio Vargas. Vamos lá. Beleza. No país foram criados vários polos tecnológicos que concentram atividades de pesquisa e desenvolvimento de tecnologia de ponta. Exemplo são os dados campos. O apoio governamental foi fundamental para este acontecimento? É fundamental, sim, ok, gente? Então, é a letra E. É uma questãozinha mais difícil, não é, gente? É uma questãozinha aí mais... que exige mais conhecimento. E como é que você tem esse conhecimento? É com leitura, tá, gente? Principalmente sobre a atualidade. Aí você lê o que está acontecendo no Brasil, o que está sendo desenvolvido no Brasil. Você mata uma questão dessa. Milton Santos talvez não tenha falado disso exatamente. Mas se você está lendo o jornal, você consegue relacionar. Mas ele possivelmente falou. Inclusive, hoje, a palestra que teve na UNB foi de uma professora lá da USP também, a Ana Fani, que conviveu com ele. Sim, é boa, mas não chega aos pés, né, do velhinho. Eu, quando entrei na geografia, ele já tinha morrido. Gostaria muito de tê-lo conhecido. 22 e 23. Ok, vamos lá então. Para quem está com o mesmo que eu, vai ser na página 37. Ok. Sobre as consequências da descentralização industrial ocorrida no Brasil a partir da década de 70, pode-se afirmar que o Sudeste apresentou um aumento expressivo de indústrias com certificação ecológica? Ah, não, gente, década de 70 é a partir da... Não. Acho que não, ok? Essa política aí verde, essa certificação ecológica, eu acho que isso aí não está muito relacionado ao que o Irene está perguntando, não. Ó, sobre as consequências da descentralização industrial ocorrida no Brasil, pode-se afirmar que... Não. Pois é isso que você não pode afirmar. Não é uma consequência da descentralização um aumento expressivo de empresas de certificação ecológica, não. Muito embora existam muitas empresas hoje em dia com essa certificação. B. O Centro-Oeste foi a região que apresentou os maiores ganhos locacionais. Ó, gente, isso aqui é muito importante. A gente está falando de um processo, a gente está falando de urbanização e agora estamos na indústria e parece que a gente está falando da mesma coisa. Essa desindustrialização, essa deseconomia de aglomeração, nesse processo, né, que São Paulo, principalmente São Paulo, vai,
transportando, dividindo de alguma maneira, né, a sua supremacia, muito embora não esteja perdendo. São Paulo, são duas coisas que precisam perder. Perder não, saber. São Paulo não perde a sua supremacia. O Sudeste não perde a sua supremacia. Continua sendo o estado, a região mais desenvolvida, ok? No entanto, o que acontece é uma desindustrialização. Você tem deslocamento de interesses para as zonas mais interessantes. E quem vai, vocês têm que saber isso para a prova, é a segunda coisa. A região que vai se desenvolver mais com isso é o Sul. E ele vai te induzir em várias questões, já pensar que é o Nordeste, a pensar que é o Norte, a pensar que é o Centro-Oeste, mas você já sabe agora que é o Sul, ok? Duas coisas, São Paulo deixa de ser o mais importante, a região Sudeste deixa de ser a mais importante? Não, ok? E quem ganha mais com essa deseconomia de aglomeração é a região Sul, ok? Então, quando ele fala aí que é o Centro-Oeste, errado. C, o Norte aparece como destaque na abertura de postos de trabalho? A gente pode falar que é o Sul, não é o Norte, ok? O Sul apresentou o melhor desempenho relativo na geração de empregos? Beleza. Quando você vê falando do Sul, você já pode saber que é a região que mais se desenvolveu nesse aspecto. Ele vai te induzir em vários momentos na prova achar que são outras regiões, ok? Então, tá certo o item. É, o Nordeste foi a região que mais se beneficiou desse processo? Errado. Mesmo motivo, foi o Sul. Então, é a letra... 23, é o próximo aí. A partir da década de 80, a cidade de São Paulo passou por um processo de perda relativa de sua participação industrial para outras regiões do estado de São Paulo e do Brasil. Pode ser associada essa afirmativa? A. Sua transição para a cidade informacional? Opa, eu não falei isso para vocês? Há pouco tempo? Falei, ok? Principalmente, gente, eu anotei aqui, ó, para lembrar de falar para vocês, a incorporação das TICs. Já ouviram falar em TICs? Não? São as tecnologias de informação e comunicação. Muito importante, a gente ia lembrar de falar aquela hora. Os TICs, gente, é que fazem de uma cidade tornar TICs bem consolidados, bem fortalecidos, fazem com que uma cidade se torne uma cidade... informacional, como São Paulo já é, ok? Isso aí a gente encontra num livro chamado... Vê. Hoje eu tô com a memória precisando melhorar. Me esqueci agora, mas vou lembrar ao longo da aula. B. Crise tecnológica do final da década de 80. É uma crise tecnológica, gente, na década de 80? A década perdida, considerada? É? Não, a crise... econômica. C. A ascensão de centros que rivalizaram o seu poder? Não. A gente tem essa rivalização com São Paulo, gente? Tem algum centro que está podendo rivalizar com São Paulo? Ainda não. Por isso que eu falei para vocês, vocês têm que saber para a prova, ok? São Paulo continua tendo a supremacia, ele continua sendo hegemônico. Uma palavra muito trazida pelo Milton Santos. Constantes greves de trabalhadores do setor industrial? Não, gente. É, homogeneização do desenvolvimento nacional? Ai, que sonho, né, gente? O que é homogeneização? O desenvolvimento nacional é homogêneo, gente? É igualzinho? Não, né? Então é a letra A. Ok. Vamos lá. 2008 e 2009, item 31. Acho que hoje a gente vai até conseguir começar um pouco de globalização. Deixa eu já anotar aqui, para facilitar. Também vai ser o 31. A gente para nesse aqui e vai para o intervalo, tá? Então, o primeiro aí, para quem está com a mesma postura aqui, vai ser página 48. A partir da década de 70 do século passado, nossa, começou até igual a outra questão, o Brasil passa por um movimento de transformação da produção industrial. Sobre esse processo de transformação, analise as afirmativas abaixo e a seguir assinale a alternativa correta. 1. A produção industrial tornou-se mais complexa e estendeu-se para novas áreas do Sul,
alguns pontos do Centro-Oeste, Nordeste e Norte. Beleza. Teve esse desenvolvimento? Essa expansão? Teve. Mas qual foi o que mais se expandiu? Sul. 2. No período compreendido entre 70 e 90, a região sul desponta como ganhadora de investimentos na área industrial. Beleza, não é, gente? Ela despontou como a ganhadora? Não foi isso que eu contei para vocês agora? Certinho. 3. O crescimento de indústrias do setor de alimentos, como a Ceval e a Sadia, cria na região sul um locus de grandes empresas. É sim, tá, gente? A gente tem esse, principalmente no ramo alimentício, a gente tem esse desenvolvimento na região sul, Ceval, Sadia, Perdigão. Tá certinho o item. 4. A desconcentração industrial no Brasil provocou a diluição da hegemonia econômica do Sudeste. Olha aí. Gente, quase como eu falei. Diluiu a hegemonia econômica do Sudeste como centro de decisão, gente? Não. O Sudeste continua sendo centro de decisão? Isso foi diluído, gente? Não, ok? Olha, eles fazem muito item com a mesma temática. Errado. Isso nos leva a qual questão? Quase tão certo? 1, 2 e 3, né? É a B. Beleza. D de beleza. Agora a gente ir para o intervalo. Prova 2007 a 2008. Vai ser a página 61. Ok, vamos lá. Analise as afirmativas abaixo sobre o processo de industrialização no Brasil e, a seguir, assinale a alternativa correta. 1. Muitas das economias externas necessárias à atividade estradas. O que é isso? Será que comeu aqui na minha apostila? Tá igual? Atividade estradas, é isso mesmo? Deve ser atividades de estradas, né? Bom, vamos tentar aqui. Muitas das economias externas necessárias à atividade de estradas, entre outras, foram feitas à custa dos investimentos do Estado brasileiro. Se foi de estrada, só estrada que ele está querendo dizer, está certo. É investimento do Estado brasileiro. Tá? Eu acho que é isso que ele quer dizer. Ninguém tem escrito diferente, não? Está todo mundo assim? Né? Ah, tá. Então, externas, a atividade de estradas, então, né? É isso? Ok. Ah, alguém lá em casa tem. Então, tá certinho, gente. Beleza. 2. A aceleração do processo de substituição das importações do Brasil a partir da Segunda Guerra Mundial revelou que as economias externas do Sudeste já apresentavam condições para produzir bens de consumo duráveis. E aí, gente? O que é a substituição das importações? Primeira coisa. Gente, já vou liberar para o intervalo. Vamos aqui. O que é a substituição das importações? Você produz mais no mercado interno para deixar de importar. Muito bem. Então, olha só. Quando isso vai acontecendo no Brasil após a Segunda Guerra Mundial, revela que o Brasil já tem condição de produzir bens de consumo durável? Já. Pessoal, vamos lembrar aqui quais são os tipos de indústria? Qual que é a indústria de base? Produz o quê? O que é? Siderurgia, metalurgia, petroquímica. Você pode pegar esse produto aqui e levar direto para o setor terciário? Para vender? Não, porque ele não é um produto final. Ele é a base de uma produção que levará a um produto final. Qual outra que a gente pode falar? Quem lembra? A gente pode falar na de capital. A capital também pode chamar de equipamento. Daqui a pouco a gente fala aí do melhor que tem. A capital e equipamento, nesse caso aqui, primeiro, a gente produz material que a base, petroquímica, metalurgia e tal. Nesse momento aqui, a gente já tem um produto final. Só que é um produto final que é consumido principalmente por fábricas, indústrias, ou seja, são as máquinas. É o produto final. Mas vai para o setor terciário e as feiras, enfim, shoppings, vai? Não. Ou é para pessoas muito especializadas, ou é para indústrias, grandes empresas também especializadas. É o produto final, mas não é para todos. E qual que é a última aqui, gente?
é a de consumo, também chamada leve. A de consumo, gente, pode ser considerada durável. Dá um exemplo de durável. Carro, casa. E não durável. Semidurável. Eletrodoméstico. O que mais? Roupa, calçado, ok? Pode ser, viu, gente? Pode ser sempre durável. Hoje em dia o pessoal tá achando que é não durável, né? Compra e já doa, doa não, né? Pior que nem doa. Deixa lá no armário e não usa. Não durável. Aí a gente pode colocar remédio, alimento, tá? A durabilidade é muito pequena, ok? Então, lembraram quais são os três tipos? Agora vamos aqui. Onde eu estava, gente? Ah, tá. Já apresentava, então, condições para produzir bens de consumo durável, gente? Já apresentava, ok? Já tínhamos essa condição, sim. Já éramos bem desenvolvidos industrialmente. Não apenas nas indústrias de base, mas também nas indústrias de bens de consumo. Vamos lá. Três. A política de descentralização industrial promovida pelo Estado brasileiro foi motivada por uma necessidade de integração territorial e potencialização dos fluxos migratórios interregionais? Falso, né, gente? Não, tá errado. Essa descentralização industrial começa quando, gente? Qual período aí político que nós estamos vivendo? Governo militar, né? Começa a fazer essa criação da SUDENE, eles têm a criação de algumas empresas aí. Isso vai nos levar, então, quais estão corretos, gente? 1 e 2, né? A letra C. Agora vocês vão lá, tomem um cafezinho, joguem uma água no rosto e cheguem mais animados, hein, gente? Pra gente continuar, que tem mais aí. Então, vou começar por essas aí, então. Vai ser na página... É, 43. Mas, é. Não, não, a página não. A página é 74. E tem 43. Vamos lá então. Ó, mais uma de. Essa que eu não gosto, de clácuna. Achou aí? Então, bom. Assinale a afirmativa abaixo. E a seguir, assinale a alternativa que preenche corretamente as lacunas em branco, respectivamente. Inserida em uma política de, vamos ver quais são as opções, substituição de importação, produção complementar, substituição de importação, produção complementar. Vamos continuar, né? Vamos supor que seja substituição de importação, para a gente poder seguir. E já falou o que, que é, você deixar, é, você passar a produzir mais internamente para deixar de importar. Então, seria uma política de substituição de importação que perdurou até o começo da década de 70. Aí, tá certo. Então, a substituição da importação mesmo. A industrialização brasileira contava apenas com a instalação de indústrias de... A opção que a gente tem é base, bens de consumo não duráveis. E a outra é bens de capital. Beleza, bens de consumo não duráveis. E amplo predomínio de investimentos de capital, o quê? Nacional ou estatais estrangeiros? Não, não, ou estatais, quer dizer, nacional, privado nacional. Até o início da Segunda Guerra Mundial, beleza. Então, na 43, nós ficamos com a letra B. Agora vamos para 2005, 2006. Vamos fazer três itens aí. Vai começar na página 92. Vamos começar com a 48, então. Analisa as afirmativas abaixo. E a seguir, assinale a alternativa correta. 1. Nas últimas décadas, o Sudeste brasileiro começou a sentir os efeitos das deseconomias de aglomeração.
que atingem as regiões industriais tradicionais, traduzidas pelas desvantagens comparativas em relação a outras regiões? Beleza, né? As desvantagens comparativas em relação aos incentivos fiscais, né? É a chamada, pelo Milton Santos e Maria Laura Silveira, guerra dos lugares. 2. O Brasil não vive um processo de desconcentração industrial, mas de descentralização concentrada, conectando o Sudeste ao Nordeste. A gente vive, sim, uma descentralização concentrada. Está descentralizando, mas continua concentrado em algumas áreas. Mas tem essa conexão aí, Sudeste-Nordeste? Não, tá, gente? Falso. 3. Os polos econômicos do Sudeste, em especial a metrópole paulista, perderam a hegemonia econômica. Opa! E aí? Perderam, gente? Começar a gritar aqui pra vocês acordarem. Dá uns gritos, vocês vão nos levar susto. Fala. Diga. Vamos ver qual é a diferença de desconcentração industrial e descentralização concentrada. Quando você tem uma desconcentração, significa que você vai deixar de ter centros. Está desconcentrando e o Brasil todo vai começar a ter regiões industriais. Só que o que acontece no Brasil é, de fato, uma descentralização concentrada. A gente está descentralizando a indústria, mas continua concentrada no Sudeste? Continua. Então, ela está, de alguma maneira, descentralizando, porque agora a gente está começando a ter mais indústrias no Nordeste, principalmente no Sul, no Centro-Oeste, no Norte, mas ela continua concentrada na região Sudeste. Onde é que eu estou mesmo? Me lembra aí. No 2. Não, com a sua pergunta, que eu quero saber onde eu estou. Na 2, né? Ah, tá. O Brasil não vive um processo de desconcentração industrial, mas de descentralização concentrada. Qual que é o erro da questão? Conectando o Sudeste ao Nordeste? Essa conexão aí não é bem isso aí que acontece. Calma aí, me explica melhor sobre isso. É, exatamente. Aí está tendo alguma espécie de desconcentração, mas que a gente poderia chamar com mais efetividade dessa descentralização concentrada. Só que quando ele fala no item conectando Sudeste ao Nordeste, aí o item nega. Você esclareceu? Né? Então tá bom. Então, a 3 eu já analisei, gente, ou não? Não, não é 3. Os polos econômicos do Sudeste, em especial a metrópole paulista, perderam a hegemonia econômica. E aí, perderam, gente? O que eu falei para vocês? Que a prova sempre bate nessa tecla. Não perdeu a hegemonia econômica. Continua concentrada. É a ideia da descentralização concentrada. 4. A localização da indústria não se define unicamente pelos mecanismos da economia de mercado, dependendo também de uma política de Estado. É exemplo da localização dos centros siderúrgicos estatais no Vale do Aço Mineiro. E aí, gente? Não se define unicamente pelos mecanismos de economia de mercado? Também depende de uma política de Estado? É um exemplo aí? Belezinha. Esse é um item bom para estudo também. Então, nós temos a 1 e a 4 corretas. Isso nos dá a letra D. Qual que é o item agora? 51, né? Ok. Sobre a industrialização brasileira, é correto afirmar que a indústria da região sul concentra quase 2/3 da força de trabalho e mais de 2/3 do valor da produção? Se ele está falando que com 2/3 que o sul tem a maioria, é verdade? Não, quem tem a maioria é o Sudeste. B. A região sul é a principal beneficiada pelo processo de descentralização industrial. Olha aí, gente. Não cai o tempo todo a mesma coisa? Ou, vocês vão passar com certeza. C. Na região Sudeste, o Estado do Espírito Santo... Aqui, você vê, Luciana, que ele usou aqui o termo descentralização industrial, não desconcentração. Na região Sudeste, o Estado do Espírito Santo apresenta o crescimento mais significativo do setor secundário, gente. Setor secundário é o quê?
dormiu. Indústria, muito bem. E aí, é o Espírito Santo, gente? É quem? São Paulo. D. Inclusive, o Espírito Santo nem está nessa rota de maior desenvolvimento, tá, gente? Está o Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais. A distribuição espacial da indústria brasileira registra forte concentração na região centro-oeste? Não, gente. Qual região? Qual região? O quê? Você não está nem acompanhando? Passa, vai lá, entra no banheiro, joga uma água no rosto. Não, mas joga água no rosto é a melhor coisa, é sério. Quando você está dirigindo, tiver sono na estrada, você joga, pega aquela garrafinha d'água e joga no rosto. Tá, vai lá. Na verdade, eu tenho 3 dicas para quem está dirigindo, gente, e tiver com sono. 1, joga água no rosto. 2, mastiga chiclete. Mascar chiclete é bom. E a 3, fica com vontade de fazer xixi. Porque, sério, gente, com vontade de xixi, a gente não dorme, entendeu? Quer dizer, dá uma dormidinha às vezes, né? A desconcentração significa que você vai tirar a concentração numa área. E a descentralização é quando você está, na verdade, você está descentralizando, você está dando novas áreas, mas ela pode continuar concentrada, ter a grande concentração em uma determinada zona. Está entendendo? São jogos de palavras que eles fazem para trazer definições. Esses geógrafos não são fáceis. Vão criando um monte de definição, né? Guerra fiscal, guerra dos lugares, deseconomia de aglomeração. Olha que trem mais difícil, né? O que ele fala com deseconomia de aglomeração? Que você está tendo um processo de quê? Vou deixar para vocês. De deseconomia? Mas e aí? É só isso que quer dizer com essa frase? Que a economia, ela está tão aglomerada quanto antes, numa determinada área? Está menos aglomerada. Então, vão criando termos. Então, na verdade, como é que você pode diferenciar essa desconcentração da descentralização? A desconcentração sugere que não tenha concentração em uma determinada zona. A descentralização sugere que você está alcançando novas áreas. Então, continua tendo uma grande concentração no Sudeste e principalmente em São Paulo. Só que agora a gente tem mais indústria no Centro-Oeste do que antes. Mais no Nordeste, mais no Sul, mais no Norte. Então, deu uma descentralizada, mas continua concentrado na região Sudeste. Entendeu? É um jogo de palavras, que é ótimo para o seu concorrente errar. Lava o rosto. Ah, é? Então tá bom. Então vamos lá. O que que é... Qual o nome dele? Felipe? Hã? Fábio? Quem que é? E você? Natalisa? Ah, o meu irmão chama Felício, que é o professor de história aqui também. Eu gosto desses nomes, gente. Mas é Natalício mesmo? Só você nasceu no Natal, não? Ah, que legal! Olha só... É, eu conheço um Natan que nasceu no Natal. Por que vocês estão rindo do nome dele, gente? Isso é bullying. Isso não é permitido, gente. Mas melhor não ser comum. Qual que é o seu nome? Horrível. Tô brincando, Ulisses é legal. Fábio, né? Tão comum, também acho. Vou defender o Natalício hoje, gente. Vamos lá. Onde eu parei, meu povo? Natalício? Ó, o pessoal de casa não vai gostar, que eles não estão entendendo quase nada que tá acontecendo aqui. Eu tô na 51, né? A região sul é principal. Ah, não, já tô lá. É, né? Então vamos lá. A distribuição... Não, tá errado. Não é na Centro-Oeste, né? É na região Sudeste. Letra E. A região Nordeste é a principal beneficiada pelo processo de descentralização industrial? O que vocês estão rindo, gente? Pessoal, ele já perguntou isso 1000 vezes, não já? Não é a mesma pergunta, toda a questão. Pare de cutucar o Ulisses, o Natalice, preste atenção na aula. Vai voar uma caneta aí. Ok, então é a letra B. Não, Natalice, deixa ele assim bem, que ele é concorrente, né? Deixa. Vamos lá, 55.
sobre a desconcentração industrial verificada no Brasil na última década do século XX, é correto afirmar que A. A globalização da economia, através das privatizações, induz o desenvolvimento da atividade industrial em todo o território? Todo o território, gente? Não, não é assim ainda, né? Gente, na verdade, tudo que vier com esse todo, sempre, tem que ter cuidado. A elevação da escolaridade dos trabalhadores torna todo o território nacional atraente para novos investimentos industriais? Todo o território? Não. C. O processo de desconcentração espacial das indústrias paulistas gerou um surto de industrialização, equilibrando a produção industrial por regiões. Equilibrando, gente, por regiões? Não. Ó, vou ressaltar aqui, gente, que ele tá usando o termo desconcentração, não tá? Ele tá usando o termo desconcentração. Então, na verdade, o que, que a gente tem feito? Ah, Luciana, tu sabe que agora acho que eu entendi a sua pergunta? Vamos lá, qual que era aquele item? Vamos voltar lá, gente, sabe? Acho que eu entendi a pergunta da Luciana agora, porque na hora que eu perguntei, tá tudo bem. Ela fez um tá tudo bem com a cara tão ruim. Cadê? Qual que é a página? 74? Não, é logo na anterior? 48, né? Olha, nas últimas décadas, o Sudeste brasileiro começou... Não, não era esse que eu queria falar. Ah, é, o 2, né? O Brasil não vive um processo... De... Ah, entendi. Você estava querendo dizer, porque quando fala não vive, também estaria errado, né? Beleza. Entendi. Então, o que, que acontece? O que, que a gente precisa entender em relação a isso de desconcentração industrial e descentralização concentrada? É que são conceitos que vão criando. Esse conceito de descentralização concentrada foi trazido para definir o que o Brasil vive. Mas muita gente utiliza o termo desconcentração industrial. E são, na verdade, formas de, vamos dizer assim, aprofundar o estudo de determinada espacialidade, que é o que geógrafos vem fazendo e criando temas. Ora, você está proibido de usar o termo de concentração? Não. Mas o item falar que no Brasil está acontecendo uma descentralização concentrada é verdade também? É verdade. É isso que vocês têm que entender. Tá? Então, vamos lá. Agora eu entendi sua dúvida. Porque aí você negou não só pela questão do conectando Sudeste ao Nordeste, né? Mas você também negou esse não vive. Beleza, muito bom. Então, estou no item 55, né, gente? Ok. Falso a letra C, né, pessoal? Equilibrando a produção industrial por região? Não, falso. D. As regiões tendem a se especializar em poucos setores? Eu acho que sim, né, gente? Eu acho que acaba tendo essa especialização, sim. Tá certo. Vamos ver. A desconcentração espacial das indústrias foi uma estratégia para superar a agricultura incipiente de algumas regiões? Tem relação, gente? Não, não. Tá errado, ok? Então, 55 letra B. Ok. Vamos seguir, então. agora. Vamos ter 3 itens só seguidos. 54, 55 e 56. Isso. Agora, a partir de agora, a gente vai ter 3 itens sempre em cada prova. Isso aqui vai ser a página, gente. 109, né? Teve no simulado? A gente respondeu juntos? Não, não, comigo não foi, não. Deve ter sido com o Chico, né? Quer fazer de novo? Vamos fazer de novo? Então, vamos lá. Os elementos do gráfico e seus conhecimentos sobre a atividade industrial do Brasil permitem afirmar que... A. Entre os anos de 1990 e 2000... Vamos analisar o gráfico aí, né? Parte da produção industrial por estado está indo de 0,1% a 100%. Temos aí São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Bahia, Espírito Santo, Amazonas, Pernambuco. Entre 70 e 2000, né? Foi feito aí pelo IBGE em 2002. Beleza.
Entre os anos de 90 e 2000, os estados que tradicionalmente se destacavam na atividade industrial superaram a crise dos anos 80 e voltaram a crescer? Como é que é? Então, quais são os que tradicionalmente se destacavam? A gente tem São Paulo, que diminuiu. A gente tem Rio de Janeiro, que diminuiu. Vamos ver, tem Minas Gerais, ó. Aumentou, né? Mas os tradicionais são São Paulo e Rio de Janeiro, né? Santa Catarina aumenta, né? O Sul vai aumentando, essa descentralização aumenta. Santa Catarina é uma que está fraquinha aí, não é, gente? Está aumentando, tá? Paraná também aumentou. Bahia chegou a um pico e diminuiu. Né? Mas, assim, os focos da nossa questão seriam, então, São Paulo e Rio de Janeiro. Vamos botar assim, né? Os estados que tradicionalmente se destacavam, né? E aí voltaram a crescer? Não, né? Não tivemos isso. Então, está errado o item. B. O estado de São Paulo, desde os anos 80, vem apresentando uma queda da produção industrial e deixou de ser o maior centro secundário do país? Não, deixou não, gente. Errado, ok? Não pode relacionar. Não é porque diminuiu que ele deixou de ser o grande centro. C. Os estados da região sul apresentam um dinamismo industrial que contrasta com o das demais regiões? Vamos avaliar aí. Rio Grande do Sul. Teve um dinamismo? Ele foi crescendo, né? Estava ali, foi crescendo. O Paraná cresceu bem, né? Santa Catarina também cresceu legal. Mas ele está falando que contrasta com as outras regiões. Sudeste a gente já analisou. Vamos ver aí qual outra região. Nordeste. Bahia chegou a um pico e diminuiu. Pernambuco diminuiu. O que, que a gente tem aí da região norte? Só o Amazonas, né? Que aumentou pra caramba, né? Mas é só o Amazonas, né? Olha, gente, eu tô achando que a gente pode marcar certo nesse item, mas a gente não tem nem todos os estados aí, né? A gente tem os três da região sul, né? Mas a gente não tem, só tem um do norte, só tem dois do nordeste. Então, fica até complicado comparar, mas eu acho que tá certo. D. Minas Gerais é o único estado do sudeste que apresentou crescimento na década de 90? Não, é exatamente, ó. Beleza. Espírito Santo também. Paraná também cresceu, né, gente? Ah, vai falar da região sul, né? É, não, Espírito Santo, beleza. Aí mata o item. Ok. É, a diminuição da produção industrial carioca deve ser o processo de descentralização. O que passou o Rio de Janeiro quando suas fábricas migraram para São Paulo? Hein? Não, né, gente? Então é a letra C. 55. A gente vai ter que ler esse texto aí. O subdesenvolvimento industrializado significou uma mudança nas relações da Divisão Internacional do Trabalho, a DIT, permitindo que ele entrasse como associado comercial das indústrias multinacionais, na concorrência internacional dos mercados de produtos industrializados. Jurandir Rosa aí. Vamos lá. Vocês prestaram atenção no que falou? É porque eu não prestei atenção em nada que eu li, gente. Deixa eu só ler de novo, então. Não, agora eu vou prestar atenção. O subdesenvolvimento industrializado significou uma mudança nas relações da Divisão Internacional do Trabalho, permitindo que ele entrasse, o subdesenvolvimento industrializado, como associado comercial das indústrias multinacionais, na concorrência internacional dos mercados de produtos industrializados. Então, nós somos um país subdesenvolvido? E somos industrializados? Somos. Nós temos, com essa evolução industrial, uma mudança na nossa DIT, na nossa Divisão Internacional do Trabalho? Temos essa mudança, né? E a gente foi entrando como associado comercial, ou seja, estabelecendo relações comerciais com as indústrias multinacionais, pelas indústrias multinacionais, na concorrência internacional dos produtos industrializados? Certinho? A gente não tem que analisar, né? Mas só para a gente entender o que o texto está falando. Ok. 55. Sobre o processo de industrialização brasileiro, o texto acima refere-se ao processo de substituição das importações iniciado nos anos de 1930, que inseriu o Brasil na Segunda Revolução Industrial.
resultante de uma política nacionalista de desenvolvimento autônomo? Errado, né, gente? B. Expansão do fordismo periférico, com a expansão de fronteiras para as transnacionais do mundo, que no Brasil teve a sua gênese no plano de metas. Momento em que deixou para trás o modelo agroexportador e consolidou uma economia urbana industrial. Bom, a gente parece que está certo, né? Teve uma expansão do fordismo periférico, com a expansão, o fordismo aqui que se expande, né, nas zonas periféricas do planeta, nos países centrais, com a expansão de fronteiras para as transnacionais do mundo. Elas se expandiram, chegaram até aqui, os países periféricos, como nós, que no Brasil teve a sua gênese no plano de metas. O plano de metas vai dar esse gás aí para a gente chegar nessa economia urbana industrial que nós somos hoje em dia? Sim. O plano de metas é fundamental, certíssimo e belíssimo item. Gente, vamos, agora que eu vou aproveitar para falar disso. O que é mesmo o fordismo? E aí? No fordismo, antigamente, a gente tinha uma produção que exigia mão de obra especializada, né? Então, nós precisávamos de alguém que soubesse fazer um carro. E essa mão de obra acabava ficando mais cara, porque ele era especializado, ele sabia fazer um carro, e contratava, enfim, e era aquela pessoa. Se aquela pessoa morresse ou pedisse um salário mais caro, a gente tinha uma concorrência? A gente tinha facilidade de conseguir um outro profissional tão qualificado? Não. O modelo fordista vai quebrar com isso, você vai acabar com a mão de obra especializada. Você vai fazer o seguinte, você cria uma linha de montagem, que é aquela imagem clássica, né, do Charles Chaplin, no tempo moderno, né, em que ele fica lá apertando o parafuso. Divide as etapas e a pessoa não precisa ser especialista em nada. Por exemplo, uma vai ficar responsável por colocar a roda, outra vai ficar responsável por botar o parafuso, outra vai ficar responsável pelo vidro, outra vai... Enfim, você vai dividindo as etapas e a pessoa vai se especializar naquilo. Se aquela pessoa quiser sair do trabalho, ela pode sair? Pode. Vai ter outra para suprir aquela vaga? Vai ter. Porque a mão de obra não é mais uma mão de obra especializada no sentido de qualificada. Ela se torna uma mão de obra especializada só em uma atividade, fica fazendo aquela atividade o dia inteiro. Eles partem do princípio de que você vai fazendo aquela atividade cada vez mais vezes, você vai ficando melhor naquilo? Você vai ficando melhor. E acaba até o Charles Chaplin faz a brincadeira, né? Que ele sai de lá com o movimento, né? Com o tico nervoso, fazendo o mesmo movimento, né? De apertar o parafuso que ele faz dentro da fábrica, né? Então, essa linha de montagem era basicamente assim, era uma esteira que vai passando na frente, tinha muitas fábricas, tinha essa esteira mesmo, vai passando na frente do funcionário e ele vai ter que ir fazendo, passa, faz, tá? Porque até isso, essa ideia da esteira, o Ford pensa como uma coisa para acelerar o trabalho. Porque o trabalhador tinha que ir lá, pegar o negócio dele, colocar lá e fazer. Ia lá, pegava o negócio, levava e fazia. Com a esteira, ele precisa fazer isso? O negócio passa na frente dele. Tudo isso é para acelerar o processo de produção, utilizando a mão de obra mais barata. Essa mão de obra mais barata barateia a produção também, não barateia? Só que aí ele vai começando a pensar que ele precisa criar um mercado consumidor e que aqueles funcionários da fábrica podem ser o mercado consumidor, né? E aí, então, começa também uma política de melhoria das condições trabalhistas, mas não é por humanidade. Melhoria das condições trabalhistas, de hora de trabalho, diminuição da carga horária de trabalho, para quê? Para as pessoas terem horário para consumir. Há alguns outros benefícios, né, de final de ano. Não é nesse chão, vou chamar de 13º, isso é uma coisa mais recente, ok? Benefícios salariais, para quê? Para possibilitar a emergência de um mercado consumidor, que são os mesmos funcionários. O Ford tem uma frase muito interessante. Ele produziu um monte de carro preto, porque a tinta preta era mais barata. E ele falava, todos os carros, mais ou menos assim, não sei se a frase é exatamente assim. O carro pode ser de qualquer cor, desde que seja preto. Então, qual que é a ideia? É justamente o barateamento e possibilitar a compra, né? Era, gente, uma produção em massa. Mesmo produto produzido aceleradamente. A gente vai ter uma transformação desse modelo fordista para um modelo toyotista. O toyotista, ele passa por uma ideia da acumulação flexível, que passa do princípio do just in time. O que é isso? Você vai produzir, just in time é como se fala, na hora certa, mais ou menos isso. Exatamente na hora. Significa que ele vai produzir de acordo com a demanda. O fordismo estava muito sujeito a crises. Se você tinha uma crise econômica, eles tinham lá um tanto de carro produzido. O que quer fazer com ele? Não tinha o que fazer. No modelo toyotista, você começa a produzir de acordo com a demanda, tá?
o Toyota, com o modelo toyotista, o toyotismo, com esse processo de acumulação flexível, ele também cria produtos especializados. Então, Ulisses, você poderia, no Fordismo, comprar um carro diferente com muita facilidade? Não. Mas no toyotismo, sim, você pode entrar numa loja e pedir um carro com diversos, como é que se diz? Opcionais, né? Que um outro carro não tem isso, vai carecendo seu carro, mas você vai ter um carro diferente. Você tem carro de diversas cores, você tem um com um negócio preto, você tem um com roda de liga leve, você tem outro com calota de não sei o que lá, e aí você vai mudando os carros. Pode falar. Tem tudo a ver. O modelo fordista foi implementado nas fábricas do Ford, do Henry Ford, e os modelos do Toyota nas fábricas da Toyota. Dessa ideia que depois foi difundida e que hoje representa a realidade do que a gente tem. Eles são os fundadores, mas hoje é a lógica da produção que a gente tem. São os fundadores. Não. Você não chama, não? Não. Brasil não é mais agroexportador. Brasil é um país urbano e industrial. Tá? Muito embora essa ideia do que é cidade, o que não é cidade, a gente tem, né, gente, uma série de conflitos aí, né? Porque muitas cidades são consideradas cidade e não tem nada na cidade, né? É uma rua, não tem hospital bom, não tem escola, não tem nada, né? Mas então é urbano industrial. Sobre o toyotismo... eu ia fazer uma brincadeira, mas é ridículo. Vai que tem gente de Goiânia aí, melhor não fazer, não. Mas eu vou fazer, então, já que vocês estão pedindo, né? Gente, eu acho que em Goiânia, seta é um opcional. E ninguém compra. Gente, é um absurdo. Você dirige em Goiânia, assim, as pessoas não colocam seta. Aqui em Brasília também? Poxa, eu não tinha essa experiência aqui, não. Aqui é mais tranquilo. Não, aqui eu acho que o problema... Acho que aqui... Não, sabe o que eu acho que em Brasília é problema? É o retrovisor. Acho que o retrovisor aqui que é opcional. A pessoa que simplesmente entra. Às vezes a velhinha até coloca a seta. Só que ela não olha para que olhar. Aquelas tesourinhas, às vezes a pessoa vai entrando, aquelas entradas no chão, né? Mas enfim. Keynesianismo. O keynesianismo, gente, é um modelo mais voltado, que a gente pode comparar a modelos políticos. A gente tem o liberalismo, que vai iniciar lá. O liberalismo onde... A ideia, né, do Adam Smith de que você vai ter uma mão invisível controlando a economia, tudo vai se resolver para o bem comum, não acontece, a gente vai ter crises econômicas, tá? A ideia do liberalismo é a não intervenção do Estado. E aí vem o contraponto disso pelo John Keynes, que vai propor o keynesianismo, que é a intervenção do Estado na economia. E a gente leu há pouco um item que falava do Getúlio Vargas, eu disse, né? Getúlio Vargas tinha uma política keynesianista. Qual que era essa política? Do Estado intervindo na economia. Getúlio fez isso, gente? Fez, né? O grande marco do keynesianismo no Brasil. E agora nós vivemos nem o liberalismo, nem o keynesianismo. Nós vivemos o neoliberalismo, né? Já mais adaptado à dinâmica que a gente tem hoje em dia das multinacionais, transnacionais. O avanço, não existe mais fronteira para nada, entendeu? Uma transnacional é o seguinte, McDonald's produz sanduíche com carne de vaca. É por causa disso que ele não vai para a Índia, gente? É lá a Índia que é a vaca sagrada? É por causa disso? Porque se ele produz um sanduíche com carne de vaca, ele não vai poder ir para a Índia? Deixa eu perguntar melhor. Né? Não, ele vai para a Índia. Só que ele não vai levar o sanduíche de carne de vaca, ele vai inventar novos sanduíches com peixe, com isso, com aquilo, para quê? Para poder vender, não é? Gente, qual que é o sanduíche mais vendido do McDonald's no Brasil? É o quarteirão. E só existe no Brasil. Pois é, mas o quarteirão é muito famoso no Brasil. E ele só deu certo no Brasil, eles testaram em um monte de lugar. Você for nos Estados Unidos, você não compra quarteirão. É o com o cheddar lá, né? Nos Estados Unidos, o McDonald's é bem diferente. Né? Então ele vai se adaptando, é isso. O neoliberalismo, ele é... A expansão, não existe fronteira para nada, para comunicação, para nada. A gente pode estar em todo lugar, em qualquer lugar. Sem distância. Ok, e agora? Onde estamos? 55? Estamos, né? O que, meu bem? O taylorismo.
O Taylorismo é como se fosse uma política também, assim como o keynesianismo. Só que o Taylorismo, ele vai acompanhar aí o período do Fordismo. O Taylorismo é todo esse ideal voltado para a melhoria das condições de trabalho e tal, com o intuito de gerar o mercado consumidor. Então, o Taylorismo, que eu não me lembro o primeiro nome do Taylor, Abraham Taylor, não me lembro o nome dele agora, é ele que vai desenvolver essa ideia voltada aí para melhoria da condição de trabalho. Olha, existiam trabalhos que eram cumpridos com 21 horas diárias, 18 horas, 12, alguns, mais ou menos, né? E aí a gente chegou nessa característica de 8 horas, que eu ainda acho muito grande. Frederick, né? Frederick Taylor, é isso? Tá? E aí, gente, eu sinceramente, eu acho a professora é preguiçosa. Não, não é isso, eu adoro trabalhar. Mas eu acho 8 horas uma carga imensa durante o dia de trabalho. Porque você sai, o dia está amanhecendo, você volta, o dia está anoitecendo. E é assim, a vida, na verdade, ela se torna praticamente trabalho, né? Mas dizem que é o trabalho que dignifica o homem, né? Vai saber. Ok. D. É o D, gente? Não, é o C, né? Cristalização do modelo industrial baseado no capital nacional, nos conglomerados transnacionais e no capital estatal. Opa, tá muita coisa aí. Nacional, transnacional, estatal. Eu acho que esse nacional estatal não vai... Porque a gente ainda lembra o que o texto está falando? Da entrada das multinacionais. Então é capital nacional estatal, gente? Não, né? Errado o item, ok? É só o capital transnacional. Aí a gente já nega o item, nem precisa continuar lendo. D. Crise estrutural do modelo econômico nas áreas centrais do capitalismo, criando uma grande estagnação interna, cuja alternativa foi expandir-se para fora na busca de novos mercados consumidores, baseados no regime de acumulação fordista. Essa crise do modelo econômico que vinha sendo estabelecida era a crise do modelo econômico fordista, que vai dar espaço à acumulação flexível, característica do modelo toyotista, ok? Então, errado isso. O processo de liberação da economia baseado não mais numa produção de escalas, mas sim de variedade, no qual países como o Brasil representam uma alternativa aos mercados saturados do Norte. Eu li sem nenhuma entonação, vou começar de novo. Processo de liberação da economia, baseado não mais numa produção de escalas, mas sim de variedades no qual países como o Brasil representam uma alternativa aos mercados saturados do Norte, pois é favorecido com a retirada do Estado da economia, caracterizando o regime pós-fordista. Gente, o Estado saiu da economia completamente? Não, tá? O neoliberalismo, ele sugere isso, tá? Que o Estado, ele pode intervir, mas não em tudo. Em algumas questões básicas, como escola, saúde, o Estado pode intervir? Pode, ok? Não é a total liberalização da economia igual ao liberalismo, ok? É o neoliberalismo. Então, errado, isso nos dá a letra D. 56. Considere as afirmativas abaixo. Vamos lá. 1. As atividades industriais e a elevada concentração populacional nas grandes cidades produzem volumosas quantidades de resíduos sólidos, líquidos e gasosos, que a natureza por si só não consegue absorver? Verdadeiro, né? Gente, deixa eu só ver uma coisa. Ele está falando que é... Não, é só o item 55, né? 2. As concentrações urbanas com alta densidade de edificações e elevada impermeabilização do solo, causada pela pavimentação das ruas e do calçamento e colocação de pisos nos quintais, associada a poucas e pequenas extensões de áreas verdes, contribuem para acentuar o escoamento das águas pluviais e causar inundações? Tá certo, né, gente? Beleza. 3. No Brasil, o desenvolvimento do álcool como combustível alternativo implementou a atividade industrial, sobretudo no estado de São Paulo. Houve um forte incremento industrial e até reduziu a poluição.
Entretanto, para produzir o álcool, geram-se grandes quantidades de bagaço de cana e vinhoto que polui os rios, gente. Certíssimo. Então, as três sendo corretas, se nos dá a letra? Uai, calma aí. Todas se relacionam? Ah, não, mas vamos continuar lendo aqui a pergunta. Tem que ler a pergunta, gente. Sobre os impactos ambientais causados pela atividade industrial, relacionam-se entre si as afirmativas. Agora que a gente tem que ver. As três são afirmativas certas? São. Mas elas todas se relacionam entre si quando falam pelos impactos ambientais causados pela atividade industrial? Não. Vamos ver aí qual. Não são todas? Vamos ver. A primeira é com certeza, né, gente? A segunda. É, a segunda não, porque a segunda, na verdade, está falando, é um processo que ocorre, mas está falando da formação de, como é o nome daquilo, gente? É, a gente viu na aula de clima. Gente, hoje eu estou demais a mesma. Ilha de calor, tá? Então, não, acho que as duas não se relacionam, embora elas sejam um item bonitinho. E a terceira, sim, indústria, né? Está falando do álcool, da... Tá, então acho que é a 1 e a 3, né? Então, é a letra C. Beleza. Terminamos a indústria ou tem mais alguma? Tem mais, né, gente? É, a vinha, no processo de produção da cana, você sobra a vinha, o vinhoto. Que muitas vezes é descartado. Agora, e fede também. Tem o bagaço e tem a vinha. Eu não sei explicar direitinho, não. Nossa, meu marido agora ia ser perfeito, porque ele trabalha muito em usina de cana. É como se fosse isso. Então, aí esse que é o grande lance. O vinhoto, ele é líquido e muitas vezes ele é utilizado dentro dos pivôs, jogado nas plantações para alimentar. E aí sai aquele, para adubar, e sai aquele cheiro, gente. Quando você passa numa área e foi adubada com vinha, com vinhoto, não é uma fede. Então, é isso. O bagaço, ele é o bruto. É sólido, né? O bruto sólido. E a vinha, não. A vinha é o líquido que eles colocam nos pivôs e outros modelos. Pivô, você sabe o que é? Aqueles aparelhos, né? De irrigação no campo, né? Aí eles colocam dentro para sair junto com a água e aí adubar o solo. Mas também é um tanto ácido, um tanto... prejudicial ao longo prazo. Matamos aí, vamos ver aqui qual que é a próxima. 2003, 2004. Temos três questões. Que horas são, gente? 9h30? Bom, pelo menos indústria a gente vai terminar. Meu marido é agrônomo, ele atende muita empresa de cana, muita a usina de cana. Ele não gosta, não, ele diz que é muito mais trabalhoso em usina. Teve uma vez que eu fui fazer um trabalho com ele, aí ele, no sábado, ele ia trabalhar no sábado, ele quis me levar pra fazenda pra conhecer o trabalho dele e tal. Gente, é o seguinte, que trauma. Porque era uma fazenda que criava porco. Aí eles pegavam o excremento lá do porco, e colocava dentro do pivô para sair água com o excremento para poder adubar o solo da soja. E aí ele tinha que medir a pressão de um pivô. Aí tem que pegar uma cana, como se fosse um cano, não é um cano, é mangueira, uma mangueira. Ele colocava lá no negócio e aí voltava, a gente ia lá do outro lado, ligava o pivô, botava ele para funcionar e aí ele media como é que estava a pressão dos bicos do pivô. Né? Tem vários bicos onde sai água. Aí ele jogou lá o negócio, só que deve ter ventado, que a mangueira foi para bem debaixo do pivô. E aí, quando a gente chegou lá, ele ligou. Quando a gente chegou, a água estava caindo bem em cima da mangueira. Ele tinha que pegar a mangueira. E aquela água com excremento de porco. Cara, ele teve que voar lá embaixo, pegar a mangueira e sair, cara. E aí, ele depois teve que passar com o carro de baixo, era a única forma. O carro começou a feder. Ele entrou fedendo. Tudo fedendo a porco. Gente, eu tô ficando enjoada, com vontade de vomitar. E aquele cheiro de porco, eu tinha que medir mais dois pivôs. Nossa, foi uma coisa horrorosa. E aí o porco gritando, aqueles gritos de porco horroroso do outro lado. Não, nunca mais, gente. Ó. E aí o moço da fazenda falou tanta dó de mim que ele me botou dentro da casa dele assistindo TV. Aí eu fiquei lá, na minha vida urbana.
Mas tá bom. Então vamos seguir, gente. Vai ser na página 51. Vocês ficam rindo, né? 119. Ah, gente, eu acho que tem uma aí que não tá boa, não. Eu risquei a 59. 59 não vou fazer. Não sei se é porque foi anulado ou se é porque tem algum problema. Vê aí pra mim. Ela foi anulada, não? Eu vou, quando a gente chegar nela aí, eu vejo porque que eu marquei, eu risquei ela. 119. Eu não sei se eu consultei alguma coisa e vi que estava estranho. Depois eu vejo. Vamos chegar nela aí, eu vejo. 119,51. O Brasil é extremamente rico em minérios metálicos, pois os escudos cristalinos afloram em 36% do seu território. As maiores jazidas desse minério encontram-se na... Pô, galera. Vem. Província da Mantiqueira. Não sei, gente. Olha, do que eu tô lendo aqui, eu acho que se aproxima do Xingu, né? Mas não tenho certeza. Essas denominações que eles estão utilizando aqui, eu acho que Tocantins com certeza não. Tá Xingu? É. Eu chutaria isso, mas seria um chute na prova também. É isso, é um chute um pouco consciente, mas só um pouco. Olha, Tocantins não, é certeza que não. São Francisco eu também tô achando que não. Porque ele... É. Eu vou confirmar com o Adriano, tá, gente? Se ele me explicar melhor esse item aqui, eu espero isso pra vocês, ok? Vamos seguir aí, então. Deixa eu marcar aqui. Vamos lá. 53. A criação da Superintendência do Desenvolvimento do Nordeste, SUDENE, em 1960, foi o ponto de partida de um projeto de desconcentração, industrial baseado no planejamento estatal. Sobre a industrialização moderna do Nordeste, resultante desse planejamento, analise as afirmativas abaixo. 1. Na Bahia, essa estratégia resultou numa alteração estrutural na economia baiana, deixando de ser baseada em atividades agroexportadoras, passando ao modelo urbano industrial. Beleza, certinho, gente. 2. Vocês vão para Salvador, né? Se passarem passando, né? Vão passar. É, então eles falam muito da Bahia realmente na prova. É, o Adriano, inclusive, é da Bahia, né? A Margosa, é. Margosa. 2. Em escala regional, as estratégias de industrialização desenvolvidas pela SUDENE promoveram uma descentralização industrial concentrada nas metrópoles. Olha aí, ó. Já apareceu. Certinho, gente? Certinho. 3. Os incentivos da SUDENE contribuíram para a formação de um importante polo têxtil no Ceará? Certinho. Existe esse polo no Ceará. Olha, exige até que você tenha conhecimento regional. Vocês têm que ler, vocês que são daqui, gente, porque senão os outros candidatos que são do Nordeste vão estar à frente. Eu sugiro que vocês deem uma lida aí da produção industrial no Nordeste, para vocês se habituarem um pouquinho mais a isso, tá? Pesquisem um pouco antes da prova. Eu indico isso para vocês. 4. Em Pernambuco, as atividades industriais que predominaram foram as de produção de bens intermediários na região metropolitana. Olha, gente, Pernambuco até que eu conheço bem. Na verdade, ele tem uma produção bem diversa, tá? A gente não pode dizer, não, que... Não, de bens intermediários, não. Tá? Errado. Eu acho que fica então a 1, a 2 e a 3 certo, que nos dá a letra D. Era C, né? A 51? Vamos ver a 59, o que, que rolou com a 59. Os bens intermediários, eles seriam basicamente... eu apaguei ali, né, gente? Seriam bens em que... Na verdade, sabe o que eu quero mostrar pra vocês? Deixa eu pedir ali uma coisa pra...
que vai ficar mais claro ainda para vocês. Deixa eu só pedir ali para se ela pode projetar para mim. E aí vocês vão visualizar isso. Deixa eu só desligar aqui para mim. Pessoal, enquanto eu arrumo aqui, vão fazendo aí vocês de casa e o pessoal aqui da sala as três últimas da prova de 2002 a 2003, tá, gente? O item 50, 61 e 62. Vão fazendo aí. Eu vou mostrar para vocês uma parte da nova apostila que está sendo construída, só para vocês terem aí uma ideia. Olha aqui, gente. Deixa eu botar aí para vocês lerem, quem quiser ver aí em casa também. Vou deixar aberto aí durante a aula. Ó, a gente pode analisar as indústrias segundo dois critérios. Quanto à produção ou quanto ao destino da produção. Se a gente for levar em consideração quanto à produção, a gente vai trazer três divisões. As indústrias extrativistas, as indústrias de transformação, e aí a gente não inclui a reciclagem, tá? E as indústrias de construção, ok? Nas indústrias extrativistas, gente, eu coloquei lá, ó, mineral, animal ou vegetal. Nas indústrias de transformação, eu coloquei... Como é que é? É, exceto a reciclagem, e o órgão ainda dispõe... Aí é porque eu tô falando do IBGE, porque eu comecei a falar lá em cima. O IBGE ainda divide, tá? Nessas indústrias de transformação, o IBGE coloca uma na área da construção civil, para aquelas indústrias que estão voltadas à construção de casas, de pontes, rodovias, usinas, túneis, aeroportos, etc. Tá? O IBGE faz ainda uma quarta divisão, então, colocando essas indústrias de construção civil. Mas, quanto à produção, nós temos três. Extrativistas de transformação, que transformam minérios em algum tipo de produto, e as indústrias de construção, aqui como o IBGE coloca. Vamos lá. B, quanto ao destino da produção. A gente vai ter, então, as indústrias de base, chamada de intermediária ou pesada. Então, ó, aí quanto ao destino da produção, a gente vai ter as indústrias de base ou intermediária, que também são chamadas de pesada. O material não é enviado para o setor terciário diretamente, porque não é um produto final. É uma etapa de produção intermediária, exemplo, metalurgia, cirurgia e petroquímica. Tende a se localizar próximo ao local de extração da matéria-prima ou nas áreas industriais. Então, geralmente, as indústrias de base ficam próximas aonde você encontra a matéria-prima. Mas se você tiver em locais como polos industriais, também pode se estabelecer lá, tá? Indústria de capital ou equipamentos, produto final a ser utilizado por outras indústrias ou profissionais especializados, como o nome diz, são equipamentos. Indústria de consumo ou leves, produto final direcionado diretamente para o consumo. Possui três divisões, que eu já expliquei para vocês, né? E ainda a gente pode falar, que eu não falei para vocês, foi bom ter aberto aqui, nas indústrias de ponta, tá? A gente pode começar a falar nisso, que se situam em locais específicos pela necessidade de conhecimento especializado. Nos tecnopolos, a gente já tem indústrias de ponta, né? Difere-se da maioria das indústrias onde prevalece o uso de mão de obra barata e ou semi-escrava, e se localizam em áreas não sindicalizadas para facilitar a dominação, tá? Beleza, gente? Tranquilo? Então, quando o item fala aí, daqui a pouco eu mostro mais coisas para vocês aqui. Quando o item fala... indústrias intermediárias, são as indústrias de base. Me lembra aí onde é que eu tô, gente? Tá, beleza, ok? Então, em Pernambuco vai ter só essas indústrias de base? Não, vai ter um marco industrial bem diverso, ok? As indústrias de base são as mesmas aí, as intermediárias. Então, 1, a 2 e a 3 estão corretas, isso nos dá a letra D. Item 53, letra D, gente, anotem aí. Agora, qual que é o próximo? 59. Por que que eu risquei ele aqui, gente? Eu não me lembro por que que eu risquei, não. Vamos ler ele aí. O ouro aparece na natureza sob as formas de veios e pepitas. Você pode encontrar veios nas rochas de ouro ou pepitas que a gente pega principalmente dentro dos rios, da água, tá? Os veios ocorrem nas estruturas rochosas cristalinas e são recuperados através da mineração ou resultante da erosão, atuante sobre os meios auríferos, que são transportados e depositados pelas águas correntes. O texto acima auxilia na compreensão de que no Brasil os depósitos aluviais auríferos aparecem principalmente... Eu não sei se eu devo ter riscado alguma errada.
É, e aí, gente, onde mais a gente consegue encontrar esses depósitos aluviais, aluviais de rios, né, auríferos, de ouro? A, no sudeste do Pará e nos vales dos rios Madeira e Tapajós? Ao longo do rio São Francisco, na Depressão Sertaneja? Na bacia do Paraná, no rio Paraguai, na região do Mato Grosso do Sul? No quadrilátero mineiro, no vale do rio Paraopeba? No Pará, entre os rios Xingu e Araguaia? E aí, o que vocês acham? Onde, gente, mais? Exige, gente, um conhecimento bem regionalizado? Existe, né? Existe, não existe? É bom vocês pegarem esses itens também e darem uma aprofundada, tá? Pra vocês, porque pode ser que alguma coisa repita. Qual que é o gabarito? A letra A? No sudeste do Pará e nos vales dos rios Madeira e Tapajós. É onde eu mais me inclinei a escolher. Muito embora eu sei que muita gente vai escolher o quadrilátero mineiro. Por quê? Por causa da história da extração do ouro no Brasil, do bandeiretismo, não é? Mas hoje em dia, realmente, as maiores fontes de extração do ouro têm sido no norte do Brasil, tá? Por isso, realmente, eu me inclinaria a selecionar a letra A, mas eu tenho que ser bem sincera com vocês que eu não escolheria exatamente por causa do rio Madeira, Tapajó e tal. Não, não por isso. Mas porque eu sei que é na região norte. Então, eu tenho que ser sincera com vocês, porque muitas vezes pode ser até um exemplo de que a gente consegue resolver um item mesmo sem saber todos os detalhes do item, tá? E aí, vocês têm que aproveitar esses itens para vocês irem aprendendo também. Vamos terminar, então? Fizeram os itens que eu pedi? A última prova aí que é para a gente terminar hoje. Não estou marcando no quadro, porque depois eu vou ver se mostro mais uma coisinha para vocês, tá? 2002, 2003, 50, 61 e 62, né? Vamos lá, 50. Sobre a especialização produtiva dos territórios das regiões brasileiras, e considerando o texto acima, é correto afirmar que? A. É o processo de modernização que explica a fronteira agrícola, e não o contrário, pois como resultado de um labor intelectual, ela busca diminuir seus custos de trabalho com altos graus de capitalização em fixos e em fluxos. Difícil, né, gente? O que são fixos e fluxos? Lembram? Exatamente. O fixo, gente, seja hospital, seja, sei lá, escola e tal, são todas aquelas estruturas físicas que permitem que os fluxos se desenvolvam. Os fluxos são os meios de comunicação, de informação, transporte, toda, o que é dinâmico é o fluxo, né? Então, ele está falando, é o processo de modernização que explica a fronteira agrícola. E não o contrário. Vem cá, é a modernização que explica a fronteira agrícola? É, não é, gente? É a modernização que tem criado esse fenômeno do aumento da fronteira agrícola? É. Pois, como resultado de um labor intelectual, ela busca diminuir seus custos de trabalho com altos graus de capitalização em fixos e fluxos. Está complicada, mas para mim está certa, tá? Quando a gente vai dividir no item... Quando o item está muito complexo, muito grande, é bom vocês dividirem em frases para facilitar a compreensão, tá? Então, sim, ela busca diminuir seus custos de trabalho com altos graus de capitalização em fixos e fluxos. Tá? Que é isso que permite essa modernização. É tanto o desenvolvimento de fixos e fluxos que permite a modernização e o aumento da fronteira agrícola. Mas vamos continuar aí. B. A região norte apresenta recentemente, na década de 90, um aumento no valor de transformação industrial, mantendo alta a sua participação no conjunto do país. Mantendo alta, gente? Como se ela já estivesse alta e está mantendo alta a sua participação? Não, né? A região norte aí não pode ser inserida nessa categorização, né? Como alta... E ainda, ou seja, mantendo já desde antigamente, né? Não, tá errado. Não é uma característica da região norte ainda. No Nordeste, observa-se para a agricultura uma modernização da produção agrícola na forma de manchas, desenvolvendo-se em áreas contínuas e especializadas. Frutas, café, etc. E aí? Contínua não, né, gente? Ok. Ele mesmo fala no item, ó, manchas, e depois ele fala contínua. Ele se nega, né? Está errado. D. Com a globalização, o país busca tornar-se viável ao enraizamento dos grandes capitais.
Assim, as holdings nacionais e globais irão desenhar novas centralidades no Brasil, abandonando as antigas. O Adriano explicou o que são holdings, gente? Explicou? As holdings são como se fossem empresas, eles chamam de empresas mães, que administram várias outras empresas no mesmo setor, para que eles dominem um determinado setor da economia. Não é a mesma coisa que trust, ou é cartel. Eu confundo trust e cartel, é trust, né? Não é a mesma coisa que trust, que várias empresas do mesmo setor se juntam, porque no holding tem a holding, que é a empresa mãe, que vai controlando todas as outras, e aí domina o mercado. Olha, a gente tem muito holding no Brasil em relação a banco, tá? A gente tem Unibanco, Itaú, que são holdings. Um que acaba controlando todos e aí domina uma determinada área do mercado, ok? Diferencia-se, então, do trust por causa disso, porque tem uma empresa mãe, a holding. Então, ele está falando que o país, assim, as holdings nacionais e globais irão desenhar novas centralidades no Brasil, abandonando as antigas, gente? Não, né? As centralidades no Brasil são muito bem arraigadas, enraizadas. A região centro-oeste passa a ter um papel relevante no quadro industrial brasileiro, abrigando várias etapas da cadeia produtiva da agroindústria, tornando-se nova fronteira interna da área core do país. Olha, gente, esse papel relevante no quadro industrial brasileiro, abrigando várias etapas da cadeia produtiva, não. Não, tá? A gente tem uma região centro-oeste muito voltada para a produção de bens de consumo e também na agroindústria, ok? Mas, não, a gente não tem um fortalecimento ainda da indústria de base. Tá errado o item. Então, gente, 50, não vou anotar no quadro, anotem aí, é letra A, né? 52. Ué, é a mesma, gente? Ah, não, 52 não, 52 é de urbana, né? Eu marquei errado aqui. 50, qual que é agora, gente? 60 e... A última página, 61. As mudanças de localização de atividades industriais são, às vezes, precedidas de uma competição entre estados e municípios pela instalação de novas fábricas ou pela transferência das já existentes. A exemplo da implantação da fábrica da Ford em Camaçari, na Bahia. Ó, Bahia de novo. A alternativa que apresenta a tradução dessa realidade descrita é o conceito de distrito industrial, destruição criadora, guerra fiscal, matou. Você já está falando isso, gente, das indústrias se realocando, né? Isso é a guerra fiscal, gente, que eu já falei algumas vezes hoje, a guerra dos lugares, tá? Por busca de lugares com melhores incentivos fiscais. Descentralização industrial, não. Não é isso, está acontecendo, mas não está relacionado ao item. E a descentralização concentrada também não está relacionada ao item. Ou estaria relacionada ao item? Estaria relacionada, na verdade. Está bem relacionada, mas não explica, né, esse processo que o item descreve aí, né? E agora? 62, eu risquei aqui. Eu acho que... Vamos ver por que eu risquei, gente. Estou riscando, não sei por quê. Ah, tá anulada a 62. Tá? Gente, acabou. A 62? A 62 começa com uma tabela sobre tipo de mineral e aonde ocorre. Bahia, Rondônia, Tocantins. Deixa eu ver só se tem mais alguma coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui. Ó, aqui, gente, do taylorismo. Não, então acho que isso aqui eu já expliquei, né? Só me lembrar se teve alguma coisa. Ah, olha, gente, sobre o toyotismo, muito importante, tá? Eu falo aqui, ó, o just-in-time que eu expliquei pra vocês na hora certa, o Kanban, que é a ideia do cartão, tá? É um método que foi criado pelo toyotismo, tá? Que programa a produção just-in-time. Então, de acordo com a demanda que tem a produção. E o teamwork, trabalho em equipe, que o toyotismo vai desenvolver também muito, tá? Os trabalhos eram organizados em grupos com a orientação de um líder. O objetivo é ganhar tempo de trabalho. Então, no fordismo, não tinha como se fosse um gerente, já no toyotismo vai ter. Aí eu coloco aqui, ó, a relação, ó, taylorismo, muito ligado ao liberalismo, fordismo, keynesianismo e toyotismo, neoliberalismo. É isso aí, gente. Aqui já vai ser uma história da industrialização brasileira, mas não tem a ver com nossos itens, não.
Muito obrigada. Até a semana que vem. A gente se encontra.